Sejam todos bem-vindas, sejam todos bem-vindos a mais um Chatelem Podcast. Eu sou a Mel Gomes, estou aqui com a minha best friend forever, never e mais um convidado, né, amiga? Vivi Telles. É, não pode ficar falando o nome dela, né? Enfim. Ai. Vivi Teles! <laughs> ah, é porque eu gosto de falar, né, amiga? Vivi Telles. Boa tarde para você que tá aí agora assistindo a gente. Boa noite, bom dia, boa madrugada para você que vai assistir a qualquer momento. Hoje eu tô aqui num, num lugar diferente, né? Dá, dá para perceber, porque eu vou olhar pro lado de cá. Troquei de lugar com a minha amiga por um motivo que vocês vão saber daqui a pouco. E assim, você quer falar alguma coisa ou já posso ir no checklist? Não, primeiro que a gente está aqui num domingo especial. Uma tarde de domingo especial, porque a gente também já está abrindo nossa chave da, da, das férias, que vai ser só uma semana, né, amiga? É, um... Mas hoje é um convidado muito especial que aceitou e topou estar aqui com a gente. Vivi vai fazer o checklist, já pedi antemão, agradeço a presença do convidado, mas a gente vai ter muita história para contar, a gente vai se divertir muito, eu garanto. E a Vivi está lá naquela banda de lá, porque tem Soju, e quem já conhece as lives dela e conhece o talento sabe que sou Domina o um pedaço, né, amiga? Domina. Então eu estou é. mais perto do seu Bom, quem tá seguindo a gente, quem segue, já sabe quem tá aqui, mas a gente faz um suspense, né? Criador de conteúdo digital, dançarino, cozinheiro, empresário, dorameiro, k pop E um detalhe muito interessante. Ele parece demais com aquele moço que fica dançando na cozinha. É mesmo, né, amiga? Com quem? Com quem? Com o Eron! <laughs> Oi, gente, tudo bem com vocês? Muito obrigado pelo convite aí. É prazer para quem tá assistindo. Sou o Eron sou de Curitiba, venho direto pro BH pela primeira vez e tô muito honrada pela, pelo convite de vocês está estar aqui. Foi ótimo, ele já começou dizendo Eron Arashi, arrache eu já tava me perguntando, pronuncia pra nós, para não passar muita vergonha, é, né? Meu, amigo? Eu eu, eu, é. <laughs> eu tô tão acostumado assim que as pessoas <laughs> falam sempre Eron, né? Uh -huh. Mas assim. Eu levo numa, numa boa, assim, mas eu, eu, é. Eron. heron ah, hum. Tá vendo? Então, é. começar de novo, Vivi. Ma mas é 99% das pessoas que Não, começam me chamando como de a Eron. É o é a quebra do, do padrão. Ah, então Vivi, é isso. Vivi, quem tá aqui, Vivi? heron Ok. Ah. sou <laughs> é um o mais bonito, heron E o, o outro sobrenome. I, I... É. É. Hayashi. Hayashi. Eron, isso. Hayashi. Eron Hayashi. É... Aprendam, viu, gente? Heron. Hayashi. Aqui ainda a gente estava aqui no off. Ele contou aqui, nós vamos citar sobre isso, mas já vou adiantando coitado. Passou esses dias aqui, tá só que como comida de Minas, gente. A minerada que está aqui está aqui no nosso chat, já vai mandando aqui para gente para ver se vocês vão adivinhar o que que esse moço comeu esses dias aqui. Mercado Central. Dando os rolê em Minas não, né? Não, ele amiga? já conheceu o lugar que eu não conheço, que é o Mercado Novo. Ah, nossa, lá é top. Não conheço. Foi duas vezes já. Ah! Que okay, então é bom. É, foi bom, gostei de... muito. Então nós vamos marcar uma ida lá, porque você tá perdendo, tá? Muito é, bom. Não, não foi. Mas enfim, o moço veio aqui, apareceu aqui esses dias. Conta para nós um pouquinho. O que, que, que tá rolando? Vamos começar do começo. Ok. Conte para nós da sua descendência, claro. Uhum. E como que é? Como que surgiu? Como que nasceu o Heron? Olha, a é, minha descendência é japonesa, né? E sempre tive contato com a cultura japonesa através da, da minha família. Morei no Japão por sete anos da minha infância, do um ano e meio até um pouquinho depois dos sete. Mas eu nasci aqui no Brasil, né? Eu nasci em Indaiatuba, no interior de São Paulo. Só que atualmente moro em Curitiba. Basicamente sou curitibano, assim. Já há muito, muitos anos. Hoje eu tô com 27, não sei quantos anos agora... Matemática não é meu forte. <risos> <risos> nem eu sei. É. Não, hoje eu já nem fico decalado. Quando passa vergonha. Mas daí, assim, com relação à cultura coreana, que a qual eu tô, tenho mais contato hoje em dia, eu tô já há uns 11 anos por aí, mais ou menos. Comecei em 2012, né? Escutando K-pop, assim, pela primeira vez. E fui levando por gosto, assim, de gostar muito. Comecei a trabalhar como influenciador... Digamos assim, é algo recente. Um, um ano e meio, dois, talvez. Nossa, é muito recente. Aham. Uhum. Eu comecei a fazer vídeos na pandemia, acho que em 2020, por tédio. <laughs> Não tinha muito o que fazer, né? Você tava em casa, aí tinha o TikTok que tava começando a bombar. Resolvi fazer teste, né? De vídeo, gravar um, um dança e tal. E acabou dando certo, foi levando e tá até hoje, assim. Bombando. É por isso que eu tava com dúvida sobre a descendência. Eu uhum. confesso que eu não consegui descobrir, pesquisando as coisas, eu não deu tempo de pesquisar tudo também, né? Mas eu não consegui descobrir se era Japão, se era Coreia, porque você tem uma ligação muito forte com a Coreia, você Sim. acabou de dizer, né? Uhum. Você tem uma ligação forte lá. Então você já morou no Japão? Já morei no Japão, aham. Uhum. E você da... consegue lembrar das coisas de lá? Consigo bastante do que eu vivenciei lá. O que eu não consigo lembrar é o japonês, a língua. <laughs> Nada? Ah. Foi, foi porque... Assim, não digo nada, mas... Falar fluente, ler, assim... Eu já perdi muita coisa, viu? É, e é. foi a primeira língua que eu aprendi... Mas foi rápido para esquecer. Okay. É porque... Voltei pro Brasil, né? Só sabia falar em japonês. E eu... A, a, até minha professora foi... É, orientou meus pais a... Se comunicar mais em português comigo... para eu aprender rápido, né? Então... Foi só trabalhando português, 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 até que foi esquecendo aos poucos. Sei pronunciar palavras, frases, assim, entender uma boa parte das coisas, mas eu preciso voltar a estudar. Porque é triste. Tá, tá guardado na gaveta, uma hora eu lembro. Ah, vai ser rápido. Quando você voltar a estudar, você vai lembrar de tudo, né? É, não, não fica difícil, não. Fica, é, é só uma questão de, de, de também contato com a língua, né? Como não tem contato, acaba esquecendo. Uhum. E, e aí, a parada toda aí, vê no Japão, tá por aqui. E aí, o que mais você faz da vida? que é o resto que a gente já sabe na internet, não. né? Falaram uma vez. Quem que foi que falou? que era a Barbie da Coreia. Eu tô assim, mas <laughs> que? que? Porque ele tem tantas profissões, ele tem, faz tanta coisa que é como se fosse a Barbie da Coreia. As pessoas perguntam se eu tenho TDAH, alguma coisa assim. Não, eu acho que todo mundo tem, tá? É, pois todo é. Todo mundo. Não, não. Tem como não. Mas assim, eu nunca fui muito preso a alguma coisa, se profissões assim ou algum projeto que tivesse fazendo começasse a perder sentido, eu simplesmente consigo desapegar e começar outra coisa, assim, sabe? Então, hoje o que eu faço basicamente é trabalhar como professor de dança e dono do estúdio Off Beat. Aliás, quando vocês forem para Curitiba, estão todo mundo convidados para fazer aula lá comigo ou com outros professores e a gente tem um foco bem grande em alunos iniciantes. Uhum. Então, quer trazer pessoas de fora, assim, para agregar ao cenário da dança, né? E Fora dança, né, como empresário também, trabalho no, no restaurante Felicidades Amor, que basicamente é um restaurante familiar da, da minha mãe, a Mônica, né. Tô até hoje agora trabalhando mais em atendimento e redes sociais. Redes sociais é o maior, então todos os vídeos que vocês veem lá de as pessoas montando a comida, as fotos, é basicamente tudo que eu faço lá. É por isso que ele dança, amiga. é da mãe dele. É, Ele não, pode ficar dançando na, na cozinha. Dentro de casa, é, né? Eu casa, <laughs> esse negócio um, da família. Um detalhe já muito... Problema. Não dá problema não, porque assim, ó... A minha mãe, é, ela puxou os funcionários hoje lá, que são mais jovens, assim, né? Digamos, e basicamente todo mundo lá dança. Todo mundo faz ou aula, ou dá aula, uhum. sabe? Todo mundo tá envolvido, de alguma forma, com, com a arte, assim... E, e ela gosta, né? Ela tem paixão também de por cultura coreana, ela tem bastante contato, principalmente com doramas. Então, ela também dança um pouco, se envolve com dança. Então, assim, acabou que as duas coisas casaram muito bem com Felicidades Amor e acabou dando essa identidade, né, pro restaurante. Que é por isso que dá super certo. Uhum. É todo mundo dançando e dança. Todo mundo dança bem. E eu ficava assim, gente, como assim? É, deve ter ficado pensando. Eu também, com os vídeos que eu vi, eu fiquei pensando: será que esse pessoal tem aula de cozinha e de dança? de junto, dança? simultâneo? Porque eles dançam direitinho, né? Dança. E é legal que consegue levar para o ambiente da cozinha. Algo além do preparar os alimentos, porque cozinhar é uma arte, né? Sim. Principalmente os, os tipos de pratos que são executados, que tem muita, muita ligação ao manual, tem que estar produzindo isso, né? E Sim. se o ambiente está satisfatório e está todo mundo curtindo, além de cozinhar, uhum. a comida é uma delícia, com certeza. É isso que a gente prioriza bastante lá na cozinha do Felicidades do Amor, que é criar um, ambi um ambiente harmônico, assim, né? Onde as pessoas gostem de estar lá. Trabalhando, né? Provando a comida, testando coisas. Então, a Amor a... sempre dá liberdade pro pessoal explorar o que eles têm vontade de, de conhecer, assim, sabe? É, aprender. Então, eu gosto muito da atmosfera que a gente acabou criando com Felicidades da Amor, porque realmente é muito leve, muito divertido, assim, não tem tempo ruim. Então. Acho que é um lugar que vale a pena muito conhecer. Vocês vão ver que a comida de lá, o dia que vocês forem para Curitiba, estão convidados, tá? <laughs> tô... Passa Ai, lá. Eu não conheço Curitiba. É, então passa lá <laughs> para pegar uma, um prato do dia, que a gente trabalha assim, né? Com pratos do dia, então não é um menu fixo. Cada dia, cada semana são pratos diferentes e a gente sempre explora diferentes pratos que não sejam de, por exemplo, você pensa em comida japonesa? Você fala... Ah, sushi, sashimi, é, comidas é. frias, assim, né? E o nosso foco é comidas quentes. Então... Comidas com bowl de arroz, com alguma proteína por cima, assim, sabe? E outras invenções malucas que a gente tá fazendo lá também. É, muito... Ó, aqui no chat já tem a... a Débora perguntou se você comeu na cozinha do PIS, lá no Mercado Novo. Ainda não sei, tá, Débora? Você tem referência de onde você foi, no Mercado Novo? Eu tenho, assim... eu fui... Eu... Deixa eu tentar lembrar aqui dos nomes. Eu comi primeiro no Tupis. Ah. ah, então foi. Incrível. É. Aí, ó, já é, já, é, já é, a indicação pra nós. Já, né? já é, já é. Nossa, eu acabei respondendo a pergunta dela. É, é, é ela é o máximo. É que eu pensei, eu, eu tinha escutado o PIS. Não, é, é o Tupis é. é, mesmo. Tupis, fui. Incrível, pratos incríveis, gostei demais. Tem um, uma pegada, assim, de do tradicional mais o moderno, uhum. né? Então, eu gostei bastante, provei o prato, vários pratos de lá. Tanto que foi nos dois dias, né? Lá. É, amiga. primeiro sozinho. É bom mesmo. Primeiro sozinho, depois com os amigos. Daí depois eu passei na pão de queijaria, que foi uma recomendação. É... Comi aquele sanduba, né? Com... Que é pão de queijo com tudo. É, pão de queijo é, com. Até até com cogumelos. É, acho que era pernil. pão de queijo ah. com pernil. É, tem todo tipo. Carne seca, estrogonofe, até mesmo, é, é... tropeiro. É, tem muita coisa, tipos. mas é muito gostoso. Esse também foi muito bom que mais que eu provei? Uh, comi o pastel da. Bon... Não, não, não é foi de Angu. É um lugar que começava com B. É, lá eu no esqueci. Mercado Novo, não É, sabe. no Mercado Novo mesmo. Era bem famoso também, foi indicação, acabei indo lá. Só que eu peguei um recheio, me arrependi de ter pegado um recheio que não era tradicional. Mas era o que mais saía, eu perguntei. Ah. Eu sempre chego no lugar e falo assim: qual que é o que mais sai? Esse aqui. né falar ah, então vou pegar esse. E era um bacon mac melt, alguma coisa assim. <laughs> é, pronto. bacon é. Com, com cheddar, né? É. É. esse já esse não foi muito, muito, muito chegado, assim, recheio, né? né? É, bem rechado. A Maria Camila Rodrigues, quero fazer aula com o Eron. <laughs> Tem algum workshop que eu aí em São Paulo? Ela é de São Paulo, né? Tá? Ela é de São Paulo? Então, de vez em quando eu vou pra São Paulo, né? De vez em quando não. Esse ano eu fui bastante pra São Paulo e pretendo ir de novo. Até porque agora descobri que um evento meu... Vai ser julgado para outra data... Que daí vai acontecer o show do ATEEZ, né? Uhum. Ai, não fala desse show não... Ai, eu queria tanto ir... Então, eu quero muito tentar ir... Você vai, no show... É, vou tentar... Ah, tá... Ainda... Eu sei que alguns ingressos voltaram, assim, né? Uhum. Daí eu quero tentar ir... <laughs> é, porque não... Acho que não... não... Se eu... Então, se eu não me engano... Agora... Alguns ingressos voltaram, né? Porque no início dá aquela bombada... E todo ah, mundo fica aí. sem ingresso... Mas alguns ingressos retornam eu acho que nenhuma das sessões esgotou ainda. Ainda. Ai, né? Olha, dá tempo da, de pensar. A, eu acho que dá tempo de pensar. Daqui a pouco é, já esgota. Mas, assim, respondendo a sua pergunta, uh, eu faço workshops de vez em quando. Eu gosto muito de dar aula em São Paulo. Eu pretendia dar aula aqui também em BH, só que acabou não dando certo por falta de planejamento. Meu, esse mês foi bem corrido assim em relação a eventos, né? Então eu nem consegui pensar muito em relação às aulas. Mas eu tava entrando em contato com os estúdios aqui de BH, só que tava indisponível ou tão de férias assim. Mas, assim, sempre... É o dia Cima que voltar. Hora. Já o dia que eu... em contato com é, nós. Não, a gente dá an... o jeito. É, antecipadamente. Não, a gente junta o povo, não junta amiga. a amiga. Fácil, a fácil. A gente até conhece lugares que pode é... ah, é? ser Quando Perfeito. você voltar, já tá aqui o compromisso firmado, tá, gente? Quando voltar, nós vamos fazer aula. Eu vou estar lá presente, óbvio, para <laughs> filmar todo mundo dançando. É, eu já fiz e aula essa é a que minha que função, fosse. porque eu erro todos os passos. Uhum. Né, amiga? Mas não tem problema, não. É, é... divertido. E eu vou filmar e fotografar. Geralmente, quando eu dou, dou os workshops, eu consigo, eu costumo dar dois, dois estilos, né? Então, assim, estilos não. É, modalidades: uhum. o K-pop e ou coreografia autoral minha. A maioria das vezes é coreografia autoral minha. Então, vocês vão ver um, um lado do Eron que é. eu não coloco tanto em redes sociais assim. Até porque, como a, a, o meu conteúdo é voltado pra cultura. Raliu assim, estou um pouquinho, sabe? Às vezes eu posso porque eu gosto muito do vídeo, mas estou um pouquinho da né? galera acha meio esquisito musicalmente falando, né? Não pela coreografia. É, aqui a, a própria Maria Camila pergunta, aqui, ó. <laughs> ela é dançarina, dora me que popera desse tipo nossa, é bicheira, tudo, né, amiga? Ah, me. Gostaria de, de saber. Saber. isso Era eu criei, ótimo. né? <laughs> Gostaria de saber como é que a dança entrou na sua vida? A dança entrou na minha vida na infância, 2007, 2008, mais ou menos, eu escutava muito Mix TV. É, não sei se aqui tem Mix TV. Tem. Ou passava. Tem? Tem. Então, Mix TV só que na, no canal. Aliás, eu acho que tinha, né? Tinha. Tinha. Mix TV na TV, TV aberta. E daí eu assistia muito, muito. E eu assistia muitos os, os clipes do Chris Brown. Sim. Então, como os clipes dele tinham muita dança, a, isso acabou me encantando bastante. E plantou uma sementinha na minha cabeça. Eu não comecei a dançar, assim, nessa época. Brincava um pouquinho, mas ficava só guardado na minha, na minha cabeça. Aí, em 2012, mais ou menos, foi quando eu conheci o K-Pop, que uma amiga apresentou um clipe, acho que do NUEST, que era o Face, né? E achei muito legal, ela mostrou o Lucifer também, do Shiny. E acabei entrando em contato, assim, já fui entrando em grupos de Facebook da época. Aí tinha um menino que é o do meu grupo, que tá até hoje, né? O Gui. Tinha postado assim, ah, a gente vai abrir audição para um grupo. Quem quiser participar, manda uma mensagem. Daí eu falei, ah, eu quero participar. Daí eu participei. Aí acabou que eu formou o grupo Legend hoje, né? Que tá, tamo aí há 11 anos já, né? E eu tô com os meninos, os mesmos, quase os mesmos meninos já do início. E... Desde que entrou assim, a dança através do K-pop, eu não parei mais. Aí só foi aumentando as coisas, né? Antes era só um hobby, que daí eu fazia. domingo, Dançava domingo. Aí em 2000 e... daí eu fazia as competições, né? Que aconteciam nos finais de semana. 2017 eu entrei numa companhia de dança lá de Curitiba chamada Street Extreme. Né? Daí a gente participou de várias competições, eu, eu tive contato com outros estilos. Foi na época que. Despertou a curiosidade por outras modalidades também, né? A gente dançou no Rock in Rio 2017, a gente competiu FH2, várias coisas bem legais que me marcaram muito. E em 2019 comecei a dar aulas por conta, assim. E foi assim, peguei, aluguei uma sala, nem sabia se eu tava preparado, assim, para dar aula, mas eu queria muito... Poder começar a trabalhar com isso, só que eu não sabia como, então fui meio que por conta, assim, sabe? Não esperando muito que alguém me chamasse, assim. Aí eu comecei a dar aulas, daí a JS, né, que é um estúdio de Curitiba, tinha me chamado para dar aulas de K-pop, e fui dando aulas e fui crescendo aos poucos, assim. Aí, ano passado, a gente decidiu, eu e meu sócio, né, o Igor, a gente decidiu abrir o, o estúdio, aí que inaugurou no início desse ano. E estamos aí até hoje. É, é minha amiga, é quando viciante. Quer. É. Não, e também. O do, o K-pop, dorama essa, essa cultura é viciante. A gente e, começa e... gostando e depois. E principalmente quando a pessoa é empreendedora, né? É. Porque, olha lá, o negócio foi de se desenvolveu e construiu de forma... Porque o bichinho é doido também, né? Você viu, né? Eu vou fazer uhum. e aí não sei nem se eu sou pro, tô pronto, é. Mas se eu gosto, é eu brinco muito que eu sou... Eu acho que assim, quando eu o cabelo é porque vai dar bom dos braços. Hum. Assim, sabe quando você arrepia, quando uhum. você pensa numa coisa? Pode ir, uhum. vai dar bom. Olha isso, olha que interessante. <laughs> eu... Gente, enquanto eles estão conversando aqui, eu vou servir o... Ah, a primeira é, eu sou garrafa. de U. Sou de U. Eu, eu, fui, eu fui avisado disso. Eu gosto do original. Eu também. É o meu favorito. Eu meu também. Ah, então é esse. É o original? Eu já tomei de todos. Esse é o original. Tem ah. que deixar pro final, Mas né? Que aí é que... toma com gosto e limpa a boca com o original. <laughs> eu vou abrir o outro também. É, <laughs> é porque ela gosta é mais do docinho. Os docinhos, os docinhos né? É. Tem, Tem que parecer ó. sobremesa, né? Você, você gosta de tomar cerveja? Não. Não? <laughs> ela não é cachaceira igual você. Ah, não. entendi. Mas eu gosto de artesanais. Pra experimentar, mas pra tomar a cerveja, não. Entendi. Porque tem o SOMEC, né? Que daí aqui. você pode. Você Fa sabe fazer um negócio aqui de rodar? Aham. Uh -huh. Então vai. Que eu tô aqui fazendo. Isso foi <laughs> eu... Isso foi um, um amigo que ensinou, que é o professor de dança Vitinho. Que é basicamente você vai fazer seis horas, três, nove e volta. Tudo bem que tá espelhado aqui, tá? Mas pensa que é. Você tem que fazer um. Uma. Uh... amigo, você <laughs> tá aqui fazendo. Não. Ele tem que dar um chicote assim, sabe? Então, você, você desce E daí, opa, agora não deu certo, mas Acho que é porque ele tava balançando ainda É, pera, deixa eu tem voltar um pouquinho deixa aqui Deixa parar, nossa, coitado da Vivi A gente não lhe a filmar Fazer um chicote um exercício. É, fazer um chicotezinho Olá, assim amiga! diz que é por causa do mistura, não é isso? Tem um negócio assim? Ah, isso aí é pra dizer. Sabe? É, acho que é um costume assim, tanto é que bate um fundo, tem várias maneiras diferentes de abrir. Amiga, eu vou pôr o um morango pra você. Ah, o joy tá aqui. O joy aqui atrás de mim aqui, ó, vira que Ah, o joy bugado. É o joy. O joy aqui atrás é o nosso, nosso painel da gratidão, que quem participa dos eventos presenciais que a gente tá, a gente leva o painel aí a, cada um pega uma fitinha. E aí, escreve aqui na Fitinha a sua mensagem de gratidão, a sua mensagem de. de seu, acho que até hoje ninguém pediu nada, todo mundo só agradece mesmo e deixa uma mensagem positiva. Aí é o nosso painel da gratidão. Você vai conhecê-la em breve, porque a nossa intenção, eu já falei isso que eu vivi, ela morre de rir. Eu falo que isso aqui vai ficar tão cheio, tão cheio, tão cheio, tão cheio, que a gente vai ter que comprar outros. Com certeza. <laughs> ah, vamos brindar ponto. então. Vamos um brindar então. brinde? Aqui. Qual, qual é o brinde? Comeback, falar em Kambé. É. Kambé, coreano, ou Kampai em japonês. Kampai! Kampai tem que ser três vezes, a gente aprendeu lá com o Miura. Foi mesmo. Kampai! Kampai! Saúde! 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 É Esse é de morango. Nu. No... Esse é original. Esse eu vou beber todos, se deixar. Bebe todos. Ah, tá. Eu tava esperando um gosto de morango aqui. Não, é que que é de <laughs> eu morango. Falei, Ué, original. Não, não fica. <laughs> próximo, ela, ela serviu até. A próxima dose você toma de morango. Tem de. A gente tem quatro garrafas. Quatro garrafas. Marcel Senhor. tá aqui também. Marcel, aqui a gente bebe que rola. Marcel Hayashi, meu primo. É, é primo também? Não, é só Você porque, é porque coincid... parece, coincidiu com o mesmo, mesmo ah, sobrenome. Pois é, Marcel. Eles estavam lá, em o, o Akira, o Clóvis e o, o Cel estavam lá no, em Curitiba esses dias aí. Estavam, eu vi que eles estavam. É porque eles vieram aqui, o Marcel e o Akira. Quando eles estavam aqui em BH, eles vieram aqui. O Clóvis não tava. E eu quero mandar um beijo pro ON. Tá? Que era pra ele estar aqui hoje também. Coitado. Mas, infelizmente, alguém tem que trabalhar <laughs> e ele teve que ir embora, gente, pra trabalhar. Pois é, e ele tava assim, louco, pra ficar louco. Pra ficar... Sim. E eu tava fazendo a cabeça assim, fica, fica, fica aí. Eu imaginei, aí. Ele... ele vai conseguir fazer. É, ver eu ver tentei ver. convencer, assim, mas realmente o trabalho puxou. Teve que voltar. Chegou ontem 8 horas da manhã, ou nove horas, voltou, acho que era. Ele fez um bate volta 11 h é, um bate volta. Um bate -volta. E nove horas de ida e nove horas de volta. 9. É muita coisa. Esse soju é um oferecimento do Asimporio. Isso. Na próxima <laughs> vez que você vier aqui, a gente vai te levar lá no Asimporio, que eu acho que você não conheceu, né? Ainda. O mercado asiático que tem aqui. Mas é lá é do Central? Do não, não. não. É, é, em outro, é outro endereço, não é no uhum. Mercado Central, não. Eu vi que tá abrindo umas coisas, né? Relacionadas com, com Coreia. Eu vi que no, perto do hotel que eu tava ali, e abrir uma coisa de K-pop Chicken, assim. Sim, minha mãe falou isso. Tem um negócio também de. Então, só que daí não tava pronto ainda, né? Vai, que pena, é. mas... É, tá, tá crescendo, graças a Deus. Mas tá crescendo. por aqui sempre. Inclusive, a gente já tem alguém que falou que para trazer você para BH, é a Débora, não é? Pra gente fazer as horas de dança, tá, gente? Quem for de BH, quando ele voltar, nós vamos programar isso. Vamos programar. E, e a gente, você vai conhecer lá o Asi. O Asi é um parceirão que a gente O, Shoy, o Shoy falou que o On é safado. É óbvio. <laughs> né? a, a, a Paola tá aqui. você viu Paola, aí, apareceu um outra dada, que é a nossa chatilhoveh. E, e aí, a gente tá aqui hoje com o Soju pra gente chapar todos. Agora vai ser morango, tá? E vai ter pepeiros tá também e o Chocopai, né, amiga? Que não, que é Eu mesmo. acho que é assim que faz. Gente, mesmo. Soju é criminoso de perigoso, assim. Muito. É, conta pra nós. Que, que, por quê? Olha aqui, ó. Até a mel que não bebe. Porque, que tá uma coisa, segunda? porque é uma coisa que você toma muito fácil, assim. De verdade. Você vai brindando, virando assim, do nada você tá. E Nárnia já. E <laughs> lá na Coreia, nos é, que a gente vem, né? Não, é por isso que as pessoas caem de bêbado que fica muito fácil de beber, né? Então você bebe de uma vez assim, aí o álcool bate muito forte depois e você apaga. Uma coisa que eu não consegui fazer a mesma uhum. foi com saque. Saque? Não consegui. De virar? É, assim, de, de tomar igual. Ele não desceu, assim, tão suave igual o soju. Sério? Sério. Eu, eu gosto mais de saque, pra falar a verdade, Mas eu tomei assim. Só um, né? Só uhum. um tipo, uma marca. Então, não sei se eu tenho que tomar. Porque um que o saque. De... Olha que papo mais de quem gosta de beber. Não, só uma dose. <laughs> assim, saque... Se eu tenho que beber uma garrafa inteira pra fazer uma avaliação <risos> mais <risos> científica, mais metodológica. Olha só! Pode ser! Você é que, porque... Com o é... que você tá em companhia? Pois né? é, né? <risos> <risos> o saque me explicaram que na verdade assim tem que tomar um pouco de cuidado qual que você vai tomar no sentido de qual que é o saquê real, né? Aprovado mesmo como o saque de verdade, porque o que a gente tem no mercado assim geralmente ele não é reconhecido como saque lá no Japão, porque ele tem misturas e o saque não pode ter misturas. Então se colocar açúcar, aqueles Saquês uh, mais adoçados, assim, uhum. que a gente encontra nas prateleiras, assim, geralmente não uhum. Não são os verdadeiros, entendeu? E aí vai ser mais seco? Depende do, do, do estilo do saque, assim. Tá. Tem uns que são mais encorpados, tem uns que são mais frutados. Gente, eu já gostei desse moço. Não vou lá pra Curitiba? Sake, <laughs> Vamos, você conhece lá, Curitiba na é, é E lá tem uma, uma adega só de saque, que é de um amigo meu. O Daniel. Eu gosto ah, de não andar não com não. gente que tem bons amigos, amiga. Nós vamos experimentar uhum. saquê lá em Curitiba. Eu gosto de andar com gente que gosta de tomar soju. Eu, eu confio nessas pessoas. Olha, se tem um lugar que bebe muito soju é São Paulo, viu? É, inclusive estarei em São Paulo semana que vem. E semana se que vem? Quiser. Inclusive estarei. nós estaremos lá sábado, na E feirinha. o Akira já tá me esperando lá na barraca dele, do, do, do Bom Retiro, que ele faz coquetéis de, de, com soju lá. E eu, ah. Eu tô marcada lá. Mas é... Não é a primeira vez que vão, né? A minha é a segunda vez. É a segunda vez. É, ah, mas eu entendi. o Borretir vai ser a primeira vez. Sério? Dizer, eu fiquei só na liberdade da última vez. Você nunca foi pro Uabá, assim. Não, hum. já marquei, tá lá reservado. Eu vou. Poxa, tem que. Ir. Eu vou no que é um... karaokê, que é o Arena. Aham. Uh -huh, Arena, o uh -huh. Muito legal também. E a do Borreti, São os três lugares que eu vou lá. Na verdade, assim, toda vez que eu vou para São Paulo, assim, nunca tem um, um, um rolê ruim. Não, né? Hum. Geralmente são. Tudo bem que depende de companhias, assim, né? E eu tenho amigos maravilhosos, assim. Mas no bom retiro, assim, sempre tem que passar. Se você gosta de cultura coreana, gosta de, da culinária, assim, tem que passar lá. Tem que passar. Sim. É. Não, dessa vez eu vou. É, amiga, eu sempre fui a São Paulo, mas para essa cultura, muito menos, tá? Uhum. Mas trabalhar. você come de, você come ah, de tudo? Não, eu já fui também <laughs> muito, mas só para trabalhar. Uhum. Eu só ficava naquela. Eu nem lembro o nome do bairro, porque a gente saía, era aeroporto, hotel, trabalho, aeroporto, voltava para cá. porque ah, a gente entendi. é da área de moda. Nossa, que legal. De moda. É. E aí a gente sempre. São Paulo é roteiro. Era umas três uhum. vezes por ano, é. no mínimo, né? Mas eu nunca saí, assim. Para passear lá. Mas então... São Paulo é uma delícia. Por exemplo, São Paulo me lembra muito as, os supermercados. Eu uhum. já entrei nos mercados orientais, que não falam. Ali na Liberdade? Rua. No Bom Retiro mesmo. Não, no Bom visitei, Retiro. Ah, entendi. Que não falam o idioma, não falam em português. Então uhum. é difícil até para a gente comprar. E tinha mercados que eu cheguei a ver uma vez, que eu não, que eu não entrei simplesmente era difícil a comunicação e uhum. eu não consigo te atender acho que agora está mais fácil assim. hoje melhorou uhum. muito uhum. E, melhorou bastante é, e também porque está tendo essa expansão da cultura né alguém a Camila eu acho que comentou aqui sobre os movimentos que têm crescido as atividades ligadas a isso que têm crescido porque uhum. realmente essa cultura a gente vamos falar oriental uhum. ela está vindo com uma outra pegada uhum. porque as pessoas estão entendendo é, a raiz disso, não é só quem vai comer japonês, porque antes era assim, vou comer japonês? Uhum. Aí ia todo mundo comer sushi e sashimi e tirar uhum. conclusões. Mas não, estão investindo na dança, tem pessoas que querem entender sobre o dorama, uhum. querem entender sobre a música, sobre a comida, como que prepara, né? Uhum. E isso é legal, assim. É, vai é. além da, do, da experiência. Sim, né? eu acredito muito, assim, que o, por exemplo, o boom do, da cultura Hallyu, né? Principalmente da área do, do, do K-pop, ajudou muito a fazer a entrada das pessoas que antes eram leigas, assim, a quererem se interessar pela cultura e buscar outras coisas, né? Então, tem muita gente que tem começou a criar interesse em fazer estudos e trabalhar lá fora, na, na Coreia do Sul, assim, né? É, culinárias, conhecer coisas diferentes, que eu, uma coisa que eu acho muito importante é você conhecer comidas diferentes, sempre, porque comida é experiência, né? E você sempre consegue absorver um pouco da, da cultura local através da comida. É. Eu acho isso muito importante. E ainda as pessoas tinham aquele preconceito antes, né? Com comidas que vinham da Ásia, assim, de, de alguma e, forma. E uma questão que eu acho que tem aberto muito a mentalidade, porque às vezes a gente pensa só na cultura oriental, mas uhum. eu acho que. O próprio brasileiro vou colocar assim uhum. é que existia uma, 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 uma barreira dizendo da tradição uhum. ah porque os japoneses são muito tradicionais uhum. ah porque os coreanos são muito tradicionais uhum. eles são tradicionais mas são receptivos uhum. então é, divide a cultura mas não significa que a gente intervém na cultura uhum. mas antes eu ouvia muita gente falar ah, não mexer com o japonês é difícil eu não sei se eu vou aprender a fazer a comida uhum. era um, um, uma um, eu ouvi várias vezes tipo não só homem que faz sushi Mulher uhum. nunca pode fazer. Uhum. Tá. Dentro da cultura, não. Mas aqui a gente já está vendo mulheres preparando comidas japonesas ou até alguma, a, a, algo que era muito ligado a essa tradição, uhum. estando na Coreia, no Japão ou qualquer outro país asiático. Quando chega aqui, dá uma brasileirada, uhum. vamos dizer assim. E, é, e isso é positivo, por quê? Cria o pertencimento. Nós temos pessoas que já vieram aqui no podcast, que é a nossa turma, que a gente está sempre junto aí. Beijo para todo mundo sempre tá aí. A última vez que a gente encontrou foi no encontro de Dorama. De Dorama. É... Todo mundo está se sentindo pertencente a isso. Mas não significa que a gente assume o lugar uhum. total da cultura. Mas é o curtir ali, na hora de sentar na mesa e pedir um prato que seja um prato específico daquele lugar. Uhum. E, e, e comer da forma que comeriam. Uhum. Ou até associar o dorama que assistiu. Né? Então, assim, isso é que vai deixando a coisa mais interessante, porque é, traz uma, uma, uma outra linguagem isso. Não é só comer. É igual você falou, experienciar que é uma uhum. vivência, né? Assim como vocês, orientais ou qualquer outra pessoa, quando vem para o país, igual você veio para Minas, você quis testar, experimentou e está vivendo essa experiência para dentro, para si, né? É mais do que Sim. só comer, é mais do que só comer. É você é bem... entender através da, da comida, né? Sim. Não é só, somente o sabor que vem para você, né? É realmente a experiência... E acredito muito que essa parte da, da cultura, ó, que as pessoas tinham antes um preconceito, assim, antes, é mais é porque não era tão avançado em relação à internet, né? Hoje você tem várias, uh, vários canais de comunicação, que você tem acesso a outras informações e outras perspe perspectivas, e que antes a gente assistia muita coisa na TV, que era, assim, basicamente um sensacionalismo puro. Né? Então, se passava alguma algum, matéria de comendo cachorro, uh, comendo coisas estranhas. É, sabe? Assim, então, todo mundo acabou colocando asiáticos assim, numa, numa caixinha só. Então, assim, falava de asiático, não importava se era chinês, tailandês, ou coreano, ou japonês, enfim, colocava nessa mesma caixinha. E hoje as pessoas têm acesso a, a mais informações de outros canais, de próprios asiáticos, uhum. brasileiros, asiáticos ou não, assim, é, acaba disseminando mais informações que elas abrem um pouco a mente, né, e começam a criar essa, essa vontade de conhecer é o que eu acho interessante, sabe? E tá super aberto, né? Eu tava. Às vezes eu brinco muito com o Vivique. Eu já tinha. Eu tenho uma, um costume de preparar alimentos tem hora que, às vezes, eu mando a foto até né, a amiga. Eu falei, ixi, tô achando que esse assim, meu almoço está muito coreano. Uhum. <laughs> Isso está muito. Gente já pôr... inventa, já. Muito, arroz, é... muito arroz e é, pimenta. Na, na verdade, é, são os legumes refogados uhum. com choio uhum. e ovo. Aí eu hum. mando pra amiga, olha aqui, ainda botei um macarrãozinho ainda lá no meio, né? o hum. um bifum. Aí ficou aquela sopinha. Eu falei, nossa, isso aqui tá muito é. oriental, é. moço. É. E é algo que tá dentro da nossa cultura, que a gente dá uma exagerada, tem hora, porque não combina nada. Por exemplo, já falei com ela várias vezes. Eu faço kibe, hum. que é árabe, e eu coloco o choio no kibe. Nossa tá, senhora. Tá, gente? Se você não faz não é? isso na hora de. O kibe assado. Na hora de temperar, um dia eu falei, mas na hora de temperar? Shoyu. Não. É, Fica incrível, incrível. Aí eu brinco eu falo: gente, se os árabes estiverem lá nos túmulos, estão revirando. Porque, poxa, essa menina falou que show no meu kibe. É, então, shoyu Isso é muito é, é, e, é forte. E ali. muda o tempero, tá? Fica é, outra parada. Sim. Então, assim, essa é experimentação, kibe é kibe meu, por exemplo, que tá meu. <laughs> mas são experimentações e que a gente consegue trazer para a nossa cultura, mas sempre respeitando. Uhum. Eu acho que esse aqui é o lance. Sabe entender até onde a gente chega enquanto alguém que não é, que não responde por esse lugar, uhum. né? O Joaquim, que tem um sobrenome ótimo, Rocheioche? Ou é, Ro ou é Roche -ox? Falou que deu um oi pra você aqui e pediu pra gente ir lá na Felicidades da Amor, tá? Ah, com certeza. É, que é a melhor comida japonesa, coisa de mãe. Olha Nossa. só que é, fofo, comida É, com, comida com carinho ali. É. Não... Aqui, tem uma brincadeira de soju. Hum. Enquanto vocês... É, não sei se você conhece. Uh -huh. Você tem que fazer assim. O que conseguir... Soltar Vai realizar mãe. o desejo. Ué, não é tomar um copo, não? Ah, eu não sei. O desejo é, é tomar um copo. <laughs> <laughs> ah, gente. O, que eu, o que eu soube era do desejo, mas assim. É? é? Aí vem junto com o copo? Porque eu vi as pessoas fazendo assim. Aí, é quem coisa eu tive, que ter que tomar um copo. O desejo pode ser um copo hoje. É. Vivi, qual o seu desejo hoje? O copo de hoje? Já respondi. Os desejos dele também é o meu de morango, por favor. Só uma, du <laughs> só uma dúvida. A, a tela da, da câmera que desligou, mas ele tá funcionando? Não, tá funcionando, de boa -ce. Ah, tá. É porque é, eu. Brinca assim com a gente. A gente de de ah, a entendi. Paga. Tá bom então. <laughs> Oh, eu vou começar Só fai, pra então. avisar aqui, então. É, um Mas eu vou fazer um desejo também. Hum. Nossa. Não foi, amiga? a assim, casa. É <laughs> Só tremeu passar? o é, negócio amiga. ali. Ó, <laughs> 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 Vai lá, tu. Vamos ver quem vai tirar o trem. Vou passar aqui. Ó, e Vai ser você mesmo agora. Ah, nem. Vai virando assim no sentido contrário, assim, sabe? Daí vai. A Paola. Isso. É, assim, ó. A Paola Isso. escreveu assim? aqui. Ó. É, aham. Uh -huh eu de <laughs> Tô com medo de quebrar a unha Deve ser isso a, a comida é a magia Não fui eu ainda E ela permite misturar os conhecimentos de várias culturas É isso mesmo Ah, isso é indo pra ganhar o colega ali, viu amiga <laughs> É, vamos Tem, que pegar na a... ba... Tem que pegar na basezinha ali Agora assim. ah, eu sei amiga. Ah, mas também o treino que tá gigante Nossa Ó, oh, mas tá foi gostando. bom essa aí é... Vai torcendo, entendeu <risos> <risos> Ui, nossa, eu acho que eu meu dedo. Gente, esse negócio machuca. <laughs> né? É, eu acho que eu fui meu dedo. Nós, nós, nós estamos Bom, chegando é nos doramas, gente, calma. Calma, vamos chegar aí agora. Mas aí. Estão perguntando de doramas? É. É, ah. nós temos um clube de doramas aí que eu faço parte dele, mas que eu vi só dois até agora. É. <laughs> eu faço parte de Pode fazer toda. duas vezes, por favor? Cada um faz duas. Duas, você, você fez não duas? Não, vou ficar aqui até amanhã. É, não tá chato essa brincadeira, né, amigo? Aí, <laughs> é, aqui, ó, alguém disse aqui, ó, Gisele é. Cabral, o um Fofo. Gente, vocês todos que estão aqui nesse instante, se inscrevam, curte o canal, chateleia no podcast, temos meta a bater e a gente sempre tem a oportunidade de receber pessoas... <laughs> tudo, pessoas incríveis, o era é um fofo até hoje, eu acho, saberam Quem se dispõe a participar daqui é uma, uma oportunidade pra é nós. Legal, e é muito legal, porque é um bate-papo de coisas que a gente gosta, que a gente acredita, né? E aí, nosso canal faz um ano, tá, galera? Dia 15. A Vivi estragou a brincadeira. <laughs> parei, parei. Nossa, Vivi, ela... olha aqui o que ela fazer, Ela enroscou. Não, amiga, você não sabia, Eu vi um vídeo que na terceira vez o negócio saiu. Tô ah, novo. nem. Faz igual. A gente, eu contei esse, semana, esse final de semana assim, se. Assim, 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 este incidente. A gente foi no casamento da Anne e doan e durante o casamento, o pessoal do cerimonial entregou aquelas coisas de bolinha de sabão, um negocinho compridinho, bonitinho, uh -huh. Uh -huh. deixou com o pessoal da ponta. Aí, acho que depois voltaram e deram pro segundo da ponta. Aí, ficou Vivi eu com o negocinho assim, na mão. Uhum. E aí, nós estamos assim, igual criança, esperando a hora do... Nossa, que eu passei o casamento esperando a hora de soltar a bolinha. <laughs> aí, tô falando que você não sabe brincar. Foi igual a gente, a gente também não sabia brincar. De repente, na hora que acabou, falou assim... Ah, então, tá, casal, tal, tá, beleza? Todo mundo começou a soltar a bolinha. Uhum. Mas não tava na hora. Né? Não tava na hora ainda, não. Aí você tá me lembrando que você não sabe brincar. Aquele dia a gente não sabia não brincar. Porque tava todo mundo. Eu acho que tava todo mundo com o mesmo sentimento meu. Esperando só tipo, acabou. Não ali. Não sabe que horas que ia acontecer. É, avisou que acabou a hora da bolinha uhum. de sabão que a gente ó, tava ela... afim de soltar. Foi isso que aconteceu, cara. Foi muito engraçado. <laughs> Tem Aí uma eu... pergunta aqui: ó. a Isabela Bastos. pede pro Eron pra falar sobre algumas experiências sobre a cultura dele. Quais as experiências sobre a sua cultura? Sua cultura é. Japonesa, assim. Olha, eu acho que eu sou mais. Ah, eu acho que não. Eu sou bem mais BR do que <laughs> japonês, assim, né? É, tenho uma, um, um carinho enorme, assim, pela minha descendência, né, da japonesa. Bom, pelas experiências que eu tive, o que eu mais lembro do, do Japão, assim, quando eu morei lá, foi a, a segurança, é. né? O que é muito muito bizarro, assim. Você consegue imaginar uma criança de 4 anos indo sozinha pra escola? Eu fico chocada com isso quando eu vejo isso. Até nos Doramas, que é da Coreia, uhum. né? Que lá porque, também parece que tem isso. Porque isso é realmente incentivado, assim, sabe? Do, da criança já dar os seus passos no sentido de se virar sozinha, assim, sabe? E, e não tem perigo nenhum. Não tem perigo nenhum. Não, eu, eu fico chocada quando vejo as crianças sozinhas. E, e além disso, a gente pode pensar um pouco mais, né? Além hum. da independência, é o respeito mútuo. Então, se todo mundo tem o mesmo direito de ter essa liberdade da criança sozinha caminhar, hum. quem conta com a criança respeita essa respeita. criança. Hum. É. Então, Depois é isso que medo, é o legal. Né? É, é que foi criado um negócio, assim, cultural tão forte que as pessoas realmente já veem isso como uma coisa normal. Então, assim, a gente acha muito estranho porque, né? Não faz parte da... Da, do nosso convívio social, assim, mas lá é tão normal assim que, sabe, passa despercebido é. a criança é, andando. É porque todo Mundo respeita. Se tiver hum. uma criança de 5 anos andando aqui eu sou adulto, eu bato hum. nela e falo: olha, essa aqui tá é, andando sozinha. É. Então eu já saio de perto. Agora uhum. que não, viu uma criança sozinha ou tromba, pisa, é, ou você já, dizer, cadê seu pai chamando? É, você já segura ela e fala assim: onde você está indo? <laughs> é, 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 cadê é gutural, seus pais? Uhum. É cultural. E, é, e aí o respeito, ele é mútuo. Ele é desde a criança que aprende a respeitar uhum. e ela entender que a idade é pra isso, e pro adulto ou quem tá mais velho por perto que também. E é, e é bom a gente pensar porque às vezes você pensa assim, nossa é porque lá não tem violência não todo lugar do planeta tem violência bobagem a gente achar que existe um planeta perfeito Sim. todo lugar vai ter violência. A diferença vai ser como as pessoas vão lidar com a individualidade. Uhum. Porque esse respeito dos espaços é que é o um encantador. Eu, eu apostaria e eu concordo de que essa autonomia precisa vir de justamente nessa fase da primeira infância. Uhum. Eu discordo muito em culturas em que a criança é tratada como criança o resto da vida. Sim. Porque senão você não vai ter adulto preparado. Então é. tem gente aí que tem 16, 17 anos que ainda não ainda é bebê. Com né? Às vezes a própria família, meu bebê, com... aí você dó 22 anos. É, não. Tem <laughs> né? marmanjos já, amigos, assim, que já tem aí quase os seus 30 anos que ainda é tratado como criança, assim, sabe? Eu acho que essa parte da independência é realmente muito importante para você criar um desenvolvimento de uma confiança pessoal, assim, de você poder executar as coisas sozinho, né? Coisa que a gente, culturalmente, pelo menos assim, em famílias que eu tive contatos assim não é muito incentivado uhum. né da pessoa despertar essa vontade de fazer as coisas por conta e sim sempre alguém fazer por elas é. então isso acaba criando uma bolha em volta dessa pessoa né e quando ela tem que se desligar né do, do cordão umbilical ali da mãe ali do ou da família mesmo uhum. acaba tendo uma dificuldade enorme assim A castração. São é. lá no... e, é. e não digo assim só de morar sozinho, mas de se relacionar com uma outra pessoa mesmo, sabe? Porque você tá acostumado tanto com a sua bolha, com a sua realidade, que quando você entra em contato com outras pessoas ali, sabe, diverge tanto da, das suas ideias e se você não tem uma cabeça um pouco aberta para isso, sempre dá problema, sabe? E não precisa só de pensar em cultura oriental, não. É só pensar em termos de seres humanos. Eu, é, eu seres humanos assim, mesmo. Que às vezes a pessoa me fala uma coisa horrorosa que aconteceu, uhum. ou que é de espanto, eu falo, ó, oh, fica tranquilo, muito prazer seres humanos. Uhum. É, todo canto vai ter alguma discrepância, ou você não vai concordar com certas coisas. Sim. Mas o mais uhum. importante em qualquer uma delas é a gente identificar e perceber principalmente essa evolução do indivíduo. O que, que a gente propõe? Propõe que o mundo seja melhor. Para uhum. ele ser é melhor, as pessoas precisam de serem melhores. E se é melhor é, ter mais dinheiro, é ser mais estudado? Uhum. Não. Se é melhor, eu acho que assim, o, o, o eixo disso tudo é o respeito. Uhum. É, aquela, é o limite da liberdade de cada um. Se a gente conseguir chegar esse, nesse, nesse lugar, caramba, nós vamos evoluir muito, muito. A Isabela Bass escreveu aqui que ela é, foi no casamento da cultura japonesa. E viu o quanto com respeito com mais velhos é algo comum é e isso natural. É, isso é, é da cultura asiática em geral, é, assim, sabe? Tem um respeito muito grande pelos mais velhos e... Que a gente tinha, vamos uhum. pensar em, em, em termos de cultura brasileira, né? Sim. É, muitas famílias estão perdendo isso, realmente. Não tem como se falar assim, ah, tá falando besteira. Não, gente, é fácil, é só vocês avaliarem as famílias uhum. que estão próximas. Não tem como tirar a nossa base... Se a gente não pensa nas famílias. Uhum. E aí, na hora que você pega o voo a avó, eles simplesmente não existem em certas famílias. Uhum. Aí vai falar assim: não, oh, tá, eu tô aqui falando, tá, gente, tô falando em nome do global. Porque eu faço questões, é, com... eu faço muita questão dessa relação familiar. Eu gosto muito dos avós, dos uhum. idosos. Mas tem gente que não se importa com isso. Então, Sim. às vezes, a gente acha lindo, né? Nossa, lá no Japão. É, tem até um nome específico para tratar o idoso, não uhum. pode chamar pelo nome. Se chamar pelo nome, você está ofendendo. Aí uhum. você pensa assim: nome é exagero? Não, vai depender do contexto. tá uhum. certo? É cultura, não né? sei é também. Cultural. É cultural. Uhum. Mas que tem certas coisas que não estão funcionando, tá? Esse excesso de liberdade, esse excesso de, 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 de cuidado, que uhum. é, ao mesmo tempo, você faz a leitura que é muito cuidado, mas é uma liberdade sem limites também. É, uhum. um, é, é o oposto. Está aqui nos extremos. É, não tem dado muito efeito, é o que eu penso. Ó, tá? Eu preciso agradecer aqui a Isabela Bastos, é a mesma que falou da cultura japonesa, do casamento. Ela falou que elas estão assistindo o nosso podcast lá do Parque Municipal. Porque elas estão no encontro de armas, que inclusive você passou por lá, né? Eu passei por lá agora. Uhum. Eu ia, gente, mas por causa do podcast também eu não, não fui, né? Aliás, e... eu me atrasei porque eu tava é. tentando achar Uber lá perto, lá. né? É porque, como tá fechado as ruas, daí tá mais é. difícil de achar Uber, é. assim. E, então, gente, um beijo pra vocês, tá? Me... Sintam que eu estou aí. eu estou aí, vocês estão me escutando, então beijo pra todas as armas. Um pois... encontro lindo que tá tendo lá. É. Pois é, porque a gente é todo junto misturado, né? Uhum. Até as... o próximo eu vou, tá, gente? É. Eu vou. Então, foi curioso que eu recebi uma mensagem assim, de, de uma menina falando assim, ah vai acontecer um, um piquenique. E ela mandou essa informação, ah, vai acontecer um piquenique, encontro das armas, Em tal parque que é bem legal, tem bastante coisa aqui em volta, vai ter, vai estar tá acontecendo a feira. A gente vai ficar a tal lugar. Daí eu tava no mercado central e eu falei, eu vou lá, né? Uhum. Vou conhecer, vou ter um tempinho. Tava finalizando as compras ali, né? Porque eu tô levando as coisas para casa. Cheio de sacola, gente. <laughs> Cheio de sacola, cheguei aqui Cheio carregado aqui. Eu falei, ah, eu tenho, acho que um tempo até, até chegar no, no podcast, então eu vou dar uma passada lá. Até, aliás, eu achei o parque muito bonito ali. Uhum. O parque no parque. É. é. Só que assim, é cheio, né? Luta. Meu Deus, é o programa de domingo. É, das famílias em geral. Sim. Sim. Minha família eu ia muito na minha infância, a gente levava também. Tá. Não, é porque tem farol. muita coisa pra fazer lá, né? Tem. Assim, tem Aí os é parques de diversões, eu assim. Acho que tem cantinhos daquele parque que nem eu conheço. É que é, realmente é muito grande. É muito grande. É. Mas eu achei bem legal, daí eu cheguei lá meio que de surpresa, assim. Ah! Gente, foi muito. Nossa, muito é, legal. É, eu cheguei assim, eu não tava esperando que tinha tanta gente assim no, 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 no encontro. Tinha quase, quase 60 pessoas, lá, é, tinha, né? É, tinha bastante gente é, mesmo. É, a gente recebeu esse convite, Sim. foi no, no último evento, no, no, no Oasis, né? A, a Gisele, aqui ainda continuando aquele assunto, ela falou que a gente vai chamar alguém de senhor de senhora aqui, a hum. pessoa fala assim: senhor está no céu. <risos> <risos> é, foi bem lembrado, bem lembrado, que a gente possa mudar. Eu sempre acho assim, Ero, tá incomodando, tá? ruim a gente não concorda que uhum. mude em nós primeiro uhum. porque não dá para mudar no resto do planeta mas se a gente muda a gente faz uma dose de mudança nos ambientes essa dose é o suficiente porque se a gente não mudar ela vai fazer falta né se aquilo que você não concorda é aquilo que você quer fazer diferente a gente se não agir e não mudar para nós vai continuar no dia que a gente não concorda é. né uhum. A, uhum. a Isabela falou que ele gravou Seven. Alguém falou, não, ah, você eu ia queria dançar entrar, Seven. Eu queria entrar nesse é. negócio de coreografia uhum. de pop Primeiro, quero saber qual que é a sua banda favorita. Grupo, né? Na verdade, grupo. É bem, grupo é. Tem umas <laughs> coisas diferentes, não são não é clipe. Acabou, aca, é, <laughs> acabou passando de raspão do cancelamento ali. Olha, é brincadeira. <laughs> é quase. Quase foi não, ali. Eu já passei por várias vezes, várias. Não, mas é normal assim a gente falar grupo banda daí a pessoa, não é banda. É grupo. Eu sou de grupo, com quatro <laughs> Mas assim, de grupo hoje, para falar a verdade, eu nunca foi muito assim fã, fã de algum grupo, sabe? Eu gosto muito de acompanhar Vários, assim, e ver o que cada um tá lançando, mas eu não sou muito apegado. Mas, é, eu tenho um carinho enorme por é, dois grupos, né? Três grupos, na verdade. Que é o VIX, né? Que hoje, não sei como tá a situação, porque muita gente já saiu. Infinity. Ouvi falar. Infinity também, que, que muita que gente já saiu. Vix, VIX era seis e o Infinity sete eu, eu nem acho, sei. Isso é outra coisa, gente. que Eu acho mais, os grupos são grandes, né? São, E uhum. uhum. tem gente de 20, Você tem não grupo de nada. 20 que eu fiquei sabendo. Mas eu acho que o grupo de atu, atual assim que eu mais gosto é Mamamoo. Mamamu. É mesmo? É, aham. Uhum. E que também já saiu uma, né? Nem a, sei como a, tá. É, que, a, é que, fala, que na verdade, não na, se é, é, na verdade ela não, tá, não renovou o contrato, né, com com a empresa dela, é, mas o grupo outra empresa, é, né? mas acho que o grupo continua, não continua? É. Não sei se continua ver só com três. Esse tem só quatro, amiga. São uhum. só, só Adoro mamamu também. Olha, assim, só pra vocês terem noção, eu não tenho informações muito claras, assim. Do... <laughs> ok, mas tá acontecendo coisas. É, tá, tá um acontecendo várias outro, coisas. É, que a pois gente é. Eu tô perdido. É, qual que é a coreografia que você mais gosta de. É claro que não tem só uma, uhum. mas vamos então falar das recentes. Qual que, qual que você tá mais gostando, assim, de? De dançar, qual que você mais gostou? De dançar, as das mais recentes... É. Deixa eu pensar... É... Eu vou... Esse mesmo, Bounce, do Ateez... Ah. Música muito boa, é muito boa... Coreografia muito legal de dançar... As, a, a aula que eu dei... As duas aulas... Três aulas... Três aulas que eu dei de Bounce, do Ateez, assim... Foram muito boas... Porque é realmente uma coreografia muito divertida e... Assim, ela é forte... Mas ela também não é muito difícil... Assim, As pessoas né? conseguem pegar uhum. e fazer. Até tô para fazer um solo dela. É, até pedi para minha costureira ver a possibilidade de fazer um figurino ali. Ah. Que eu quero muito dançar ela inteira. Muito bem. E qual uma que você achou muito difícil que você falou assim: Meu Deus do céu, não vou conseguir pegar essa coreografia? Ou desistiu? Ou. Sei um... lá. Porque a gente não pode falar que não gosta, né? Uhum. Alguma que não gostou. Na ver, assim as coreografias que eu acho mais difíceis são aquelas que se voltam mais para alguns estilos de dança muito específicos assim né então por exemplo eu achei muito difícil a coreografia de uma vez que eu dei aula da, da Chun ha, acho que era Putz agora não tô lembrando o nome das músicas você não lembra imagina eu mas vai ter que dançar com o dedo né porque eu fiquei impressionado ah não dança não com dedo mas era eu acho que era, se não me engano uma coreografia de Vogue Vogue ou Ekin, não lembro agora qual que era dos dois estilos. Mas é que eu achei mais difícil, assim, porque eu não tem muito contato, né? Eu sou mais do, do hip hop. Então, coisas que. Hip hop house, que eu gosto bastante, né? Então, quando eu fiz, como do Beatsy e do B.I., é o que mais me identifico pra dançar. Então, coisas que são muito de desenhos, de braço, assim, eu já tenho mais dificuldade é pra pegar. Que... É. Aquela, como é que chama, gente? Aquela que. É Nori? Nori, aham. É, eu já por exemplo, pra mim. Eu já é pra mim, é uma coreografia linda, é maravilhosa, assim. maravilhosa Deus, é só que são é coisas difícil, que né? é são coisas que se você não tem muito contato assim, realmente acaba sendo muito difícil de pegar. Que é o que eu falo, que é dançar com dedos. É, com as mãos, com os dedos. É, não é só a mão, não, gente. É por isso que você, o treino fica estranho, porque de repente o dedo faz assim, depois o outro faz assim, e estão misturando. <laughs> é verdade. Aí na hora, que se for só a mão, tava bom, mas tem um dedo que faz outra coisa durante o movimento, então assim é uma e é muito bom que okay? são os reflexos. É, os reflexos, o autoconhecimento, a percepção. Ativa uma série de áreas do cérebro. Não é só sair dançando, não. Sim, é, é uma legal. consciência corporal diferente que você desenvolve. É demais. Eu fico vendo nos eventos que a gente tem ido agora, nos concursos de dança, e a evolução é fora do comum, né, amiga? A gente vê, assim, depois de repente a pessoa no outro, ela com certeza ralou demais para superar demais, esse, demais. Essa, essa dificuldade, né? É muito louco, assim, você ensaiar por Eles várias são... horas, vários dias... Pra você, sei lá, fazer uma competição e daí apresentar por três minutos e meio, quatro minutos, realmente é muito louco, assim. E a gente que tá no meio do cover, ou de dança, né, de modo geral, assim, a gente é apaixonado por isso, pela sensação. Você já, te... você já foi jurado em concurso? Só, sou... na verdade, assim, é com... É muito difícil, não é? É, com muita frequência eu sou jurado. É. Uhum. Aqui em Belo Horizonte você... Ah, não, você tá... Hum. É, Eu achando é muito... que ele já tá aqui, né? Há muito tempo. Não, parece que ele mora aqui. Então, ó, visão. gente, vocês que estão planejando aí, ó. É, uai, so. <laughs> oh, oh, o White só Vocês enganou! Chamem o, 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 <laughs> é, chame o, o Eron para ser jurados aqui em BH. Amiga, desculpa. É, eron. Não, é Eron. Eron? É. Eu falei errado? Não, é, Eron. Todo mundo fala Eron. Ele é. falou aqui, não é? <laughs> eron. E esse é, Eron, quem que escolheu? A tem tem nada a ver. Quem escolheu? Meu pai. Ei! o pai! Na verdade, assim, na época meu pai tinha visto esse nome no, num livro, né? Até, uma curiosidade: vocês acham que Heron é um nome asiático? Eu acredito que não. Eu não acho. Não, agora que você já falou isso aí. É, eu já dei a. Né, ah, digo, mas eu, a na tendência. hora que eu li, eu não imaginei que fosse. É. Porque muita gente acha que é um nome japonês, alguma coisa assim, porque realmente faz sentido, né? Porque tem a quebra da sílaba certinho, igual ao do Japão, né? Tipo, Heron. É. Mas é um nome grego. Na verdade. Uhum. Uhum. E daí, na hora que meu pai escolheu esse nome, falou assim a família da minha mãe, todo mundo ficou: Eron? Que nome é esse? Que não, não era muito comum e até hoje não é comum. Os dois né? são, o seu, o seu pai sua mãe são japoneses? São descendentes também, assim. Ah, tá. Porque eu fiquei imaginando aquele brasileiro nada a ver que tá escolhendo Não. Não, não, <laughs> não tem não. Tipo assim, nós. assim: sabe aquela coisa assim, ele sentiu que era para ser esse nome, escolheu e. Ficou. Tá é, e fi, daí escolheu pra. Visionário! Um Tô... é, é, visionário. Daí todo mundo ficou estranho nisso, mas depois aceitou. E eu, com o meu nome, assim, antes na minha infância eu não, não gostava muito, né? Mas é mais aquela coisa de você ser criança e quando você é muito diferente do seu grupo, você acaba não gostando das coisas que uhum. fazem parte da sua característica, né? Diferente e incomoda. E isso. Então eu já vi que em estrechos, assim, né, igual. O Marcel e, e o Fábio estavam aqui falando, assim... É... Crianças asiáticas na, na, na infância sempre vão sofrer, né? Eu queria te perguntar isso. Porque você tem traços muito diferentes, culturais, de outras crianças. Então, você acaba não gostando da sua própria cultura, porque... Né? Por influência de, da maioria do, do restante do grupo. Então, só para concluir a ideia do nome... Como o meu nome era muito diferente, todo mundo era Lucas, Mateus, João, Pedro, né? Marcelo, enfim, vários nomes que eram mais comuns de você escutar, quando você escutava o Heron, era diferente, né? Nunca, assim, ninguém fez bullying com o nome, né? Mas eu ficava me, me incomodado. Mas hoje, eu amo meu nome. Muito é, eu mesmo. Eu de você, porque eu também, hum. meu nome. Eu sou a Mel, mas meu nome é Melina. Uhum. Então, quando eu estudava, não existia. Uhum. E hora que não ia o um nome se eu falar para pensar, as sílabas são muito fáceis. Uhum. É Melina. Tenho duas amigas que chamam... três amigas que se chamam Melina. Aí tá vendo? Olha, mas até então você não tinha mais que eu, é. dentro é. da minha do, do contexto que eu tava inserida, não tinha Melinas. Uhum. Então, assim, eu, eu, na escola todo mundo falava assim, seu nome. E eu ser meu nome é estranho, eu não conheço ninguém. Eu fui conhecer alguém, eu já estava na fase adulta. Uhum. Agora é normal, porque rolou novela e vários filmes que apareceu o nome, porque é isso que faz as pessoas escolherem nomes, uhum. né? Então, aí apareceram mais melinas. Mas quando eu era mais jovem mesmo, eu pensava: gente, esse nome minha mãe inventou, meu pai inventou, só pode ser, porque uhum. ele não existe. Juntou dois nomes é, ali, uma coisa assim, né? E assim, os colegas falavam isso também. falavam acho que seu pai inventou esse nome, porque eu não conheço ninguém com esse nome. Sim. É mais ou menos assim. Mas é bom quando a gente chega nessa fase. Né? Chega nessa de fase de que você né? compreender que, tipo... e você começa a gostar muito, assim. Uhum. Eu gosto muito de ter esse nome que é mais diferente, assim, sabe? Apesar de ter outros, vários Herons ali, mas eu conheci pessoalmente um Heron na minha vida. É. E eu conheci um hoje. <risos> <risos> na hora que você não quiser, você fala, tá? Porque senão aqui. eu vou Não, ele não para igual a Vivi. Eu, gente, eu não sou... Eu sou motorista Obrigada. da rodada. É, gente, uhum. a Mel é motorista. Já tomou dois copinhos aqui. Uhum. Aqui, é... Puxando o gancho desse negócio do respeito, né? Com os mais velhos e tal. Mas tem uma coisa na Ásia que eu vejo muito na Coreia. Uhum. Né, que a gente vê muito com os idols, com os grupos. Que é relacionamentos. Uhum. Que não são muito assim... Eles não podem né, dizer que estão se relacionando com ninguém. Sempre uhum. dá problema. Qual que é a sua opinião quanto a isso? Tem coisas que a Ásia precisa evoluir. Né? Nesse sentido de privacidade de, e particularidade de pessoas. Eu acho que você querer controlar a vida de alguém, de artista... Não é saudável para nenhum lado. Você quer, acaba, acaba criando uma obsessão que... Você só vai sufocar as pessoas que estão ao seu redor e se sufocar também, né? Fora que coisas que acontecem lá que são praticamente crimes, assim, né? De pô, invasão de privacidade e tudo mais. Eu fico pensando, me colocando em lugares de idols que são mundialmente famosos, não poderem dar um respiro errado que já vai partir para algum canal de, de fofoca e tudo mais. E, por exemplo, hoje eu na minha realidade, assim, não me considero uma, uma pessoa famosa. Eu me considero como alguém. Mas você é. Eu só não considero. Assim, é, assim, eu me vejo como alguém bem conhecido, assim, ainda mais no, no meu nicho, né? De, é, dizendo de redes sociais e tal. Mas, por exemplo, eu já sinto que sou bem ob observado. Né? quando eu vou em lugares assim qualquer lugar ah eu tive tal lugar ah tive não sei o quê ah você estava lá só de eu ser um pouquinho conhecido eu já tenho essa esse não é o um controle mas as pessoas estão de olho esse assim iceberg, sabe que é o tempo todo é. tá agora girando. imagina alguém que realmente está 24 horas por dia <laughs> das pessoas querendo saber sobre sua vida né não poder não poder se relacionar com outra pessoa sabe então eu acho que essa essa ideia que as pessoas acabam criando que os idols são propriedades, uhum. né? Meu, dificulta muito a vida do, dos artistas que elas amam, sabe? Cria um... Chega a ser meio patológico, assim, Sim. sabe? É. Eu já falei aqui que meu sonho é ver... Eu sou a ARMY, né? Uhum. Mas hoje em dia eu posso dizer que eu sou multifandom. Uhum. Eu gosto de vários grupos, mas uhum. eu comecei com, com o BTS. O meu sonho é ver eles todos em relacionamentos, né, uhum. da forma que eles quiserem. Eu fico muito feliz na hora que aparece. eu fico torcendo, tomara que seja verdade, uhum. tomara que seja verdade, mas ninguém pode falar se é uhum. ou se não é. Mas isso vem é muito da, de uma cultura, assim, de criar o ídolo. O ídolo mas tem que mudar de... isso, né? É, a gente precisa... Nossa, longe de achar que isso é normal, porque eu acho que eu não daria conta, tá? Não daria mesmo. Uhum. Mas quando se constrói um ídolo, é como se ele fosse assexuado, é como hum, se ele fosse propriedade dos sim. fãs. E aí a gente vê isso ao longo da história. A gente tem a Xuxa, por exemplo. Sim. É, se você for parar para pensar, toda a construção da, da, da personagem Xuxa se deu a partir disso. E tudo que ela fez fora do padrão de se tornar uma ídola tornou-se escândalo e não vida própria. Sim. Então, tudo que ela fez, não, a Xuxa. E era assim, as lanchetes sempre eram, Xuxa envolvida em um escândalo. Uhum. Aí na hora que você olha, ela só estava namorando. Sim. Né? Então, assim, é, é meio que, que a construção disso. E quando você traz isso, é bem importante para a gente começar a pensar sobre os lugares que a gente ocupa. E principalmente quanto uhum. que é possível tornar-se famoso. Uhum. É, é possível. Você vai, vai lá, vamos vão, vão, assim, trazendo um contexto prático. Você tem uma cara boa, sabe dançar bem, uhum. é, é divertido, é bonito, tá lá dançando, fazendo uma propaganda para o restaurante, de repente tem 200 mil seguidores, tem uhum. não sei quantos likes. E aí as pessoas começam a te, a te ver nisso. E é, sabe o que, que é a, mais, a parada mais legal? Alguém até escreveu aqui no chat: uhum. que história top. Uhum. É na hora que você fala: não, peraí, eu sou normal, eu só estou aqui oferecendo o meu melhor. Sim. Porque ninguém entra numa cozinha, isso é um elogio. Uhum. Ninguém entra numa cozinha para dançar por status ou por, uhum. por likes. Você entra porque você sabe que tem uma galera que depois fala assim, Olha, eu fiquei feliz, cara, uhum. não é que eu vi sua dancinha lá. Eu me senti melhor. É. Eu tenho umas boas risadas. Porque uhum. a gente, pequeno, como a gente ainda tá, né, amiga? O Chatelene ainda é pequeno, a gente já tem esse feedback. Uhum. Então, assim, é, é possível, gente, que todas as pessoas normais que vocês convivem, que encontram na rua ofereça o melhor delas e não algo que seja tão pronto, né, tão fast food, é, padrão, é, padrão globo de qualidade ou padrão SPT de qualidade. É, a gente está ah. vivendo esse momento é possível ser famoso ter uma vida normal e você entender que tá oferecendo quem você é, cara. Tem, que falou de sua mãe com maior carinho aqui, ó. Dona Mônica. Gente, é, Dona Mônica, né? Acertei? Dona Mônica. É, Dona Mônica, que é mãe orgulhosa, que deve ficar feliz quando alguém fala assim, a senhora que é mãe do Eno. <laughs> é tipo Não, você vai ver, você vai ver em comentários e de alguns vídeos meus, ela sempre, ela sempre tá comentando. Lin é, lindinho da mamãe. <risos> filho não, <laughs> mãe. Assim, por parte de brincadeira, mas assim, eu acho muito engraçado, muito fofo também. É, bom isso. Eu queria saber agora sobre doramas. Uhum. Porque você também faz os personagens, né? Você se veste. Uhum. E como que você entrou nesse mundo dos doramas? Eu quero saber. O que todo mundo pergunta para todo dorameiro? Top 3: os doramas que você não conseguiu assistir. Uhum. O que que te fez? O que, que te inspirou a fazer esses vídeos? Porque eu não conheço outra pessoa que faz esse tipo de vídeos. Assim. Uhum. Às vezes pode até ter, mas eu ainda não. Então, assim, a experiência. Ah, essa criação desse quadro, né, que eu fiz, que é algo recente, tem acho que uns dois meses só. Mas já tá bombando porque parece que já tem. Eu tô assustada que só tem dois mesmo, que parece uhum. que tem muito mais. É, não, porque eu fui bem empenhado de fazer os personagens, assim, né? As pessoas foram dando sugestões e eu já fui fazendo, né? Mas, assim, foi algo meio natural. Eu falei assim, ah, eu queria fazer um... Eu sempre gosto de trabalhar com finais inesperados, né? Do... Ou finais meio chocantes, assim, que a pessoa tá criando uma, uma narrativa, assim, uma construção de um personagem, daí eu, eu gosto sempre de quebrar. Né? Uhum, tá. Então, assim, como eu tenho um contato bastante com o humor, eu gosto bastante de misturar as duas coisas, assim, sabe? Até porque, assim, é, eu, pra conteúdo assim, pra biscoitar, assim, uhum. eu, eu não consigo me ver fazendo. Juro. Vou falar em teve, biscoito. Teve uma <laughs> mensagem aqui que eu nem li. Se <laughs> Mas se você quiser eu leio. Aí, <laughs> que é se, a vai ver o isso Segura ir. aí. Por falar é. em biscoito. Ah tá. Já <laughs> <laughs> estamos abrindo gostosão. Tá? <risos> <risos> biscoitão. É biscoitão. É. Mas, porque assim é, Eu não sei sabe Eu não não não, não consigo fazer. Fazer, tipo é, de, é, de... fazer fazer o conteúdo assim. Mas não, tipo, nada contra, sabe? É só porque eu não consigo fazer. E a, tudo bem que a, as pessoas falam assim, ah, mas você acaba biscoitando de outra forma, assim, né? No é, meio né? dos seus Na vídeos, hora que você assim. Vai trocar, é, gente... né? Mas. Daí, assim, assim, beleza. Você vai molhar o cabelo é. daquelas, né? Todo mundo que adora vir é. aqui tá me entendendo, tá, <laughs> gente? Pelo amor de Deus. Mas é, daí foi assim que eu fui criando esse quadro. Né? até agora eu tô tendo uma, uma certa dificuldade porque né assim não tem tantos personagens assim para fazer e agora tá acabando tá ficando meio escassa e. Preciso eu acho de que você ideias. Vai ter que fazer o seguinte: o personagem do dorama é... pré, porque Sim. tem vários é, CEOs, né? Sim. Vai, aí você vai fazer o CEO. É, do é, o que eu fiz é... lá era o pretendente surpresa, né? Pois é. Eu... Então, assim, aí, aí você vai ter milhares. Sim. Se você for pegar de, de cada um. Eu precisava, sabe o quê? Uma roupa de época mesmo, sabe? Porque eu só consegui emprestado um, só que era humboc é, é. feminino, né? É. É, tem nós aqui. A gente manda fazer. Olha Nossa, só, hein? Sabe aquele chapéuzinho pretinho assim? Esse é o que eu mais queria. Eu vi um deles lá no Migá, um restaurante lá em São Paulo. Ah, Ele tava na parede. Eu não sei eu precisava se conhecer esse restaurante, aliás. É, maravilhoso. Mas voltando sobre como eu conheci Doramas, basicamente foi na minha infância mesmo, é, bem infância mesmo, porque a minha avó, por parte de pai, é, ela assistia muito Doramos, assim. Comprado com DVD. Então você vai. Cê, é, muitas pessoas que vão identificar de algumas famílias assim que tias, as avós, mães compravam é, vários DVDs no, na liberdade, assim, sabe? Nos camelôs ali. E tinha os Doramas legendados, alguns diferentes, os que eram mais famosos. Daí acho que o primeiro contato que eu tive foi no. Foi o No Sonata, acho que era o nome. E é interessante não, não quando você traz é, essa informação, né? Não porque esse. agora não precisa disso mais, né? É, não, agora é, é vi é que ele neste Você que aproveitar porque Sim. era algo que, de certa forma, era de, delimitado o acesso. Sim. É, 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 até essa parte aí eu vou, vou querer chegar depois. Mas, assim, com o Dorama eu. O primeiro drama que mais me marcou, e eu tenho um carinho, um carinho enorme por ele, é um drama japonês chamado Um Litro de Lágrimas. Oh, que tão bonito? É. Eu já não quero ver. É, não, assim, é, é desgraça. Não, porque, é assim, ó. Né? Pensa em níveis eu de desgraça. De Coreano é muito leve. Japonês é intermédio. Chinês é muita desgraça. Oh, né? meu Deus. Porque é tragédia atrás de tragédia. E assim, no, nesse Um Litro de Lágrimas, que se chama Ichiritoru no Namida. É. Ichiritoru no Namida. Basicamente é um litro de lágrimas uhum. mesmo. É, tradução literal. Foi um drama que me marcou muito, assim, né, na parte de atuação, né? Do, dos personagens. Eu juro pra vocês que eu torturei os meus pais porque eu assistia esse drama. Sério, eu juro pra você que eu acho que eu assisti ele inteiro. Quantos episódios? São. Deve ser muitos. Não, não são muitos, não. Eu acho que são 22 não, episódios. Não. Não é muito não. Mas pra eu, mim é. Eu acho que eu assisti sem brincadeira, tá? Umas 40 vezes. O mesmo? O mesmo. Não sei qual Do início ao fim. Você chorou? Hã? Você chorou? Chorei pra caramba. Não, você ele viu 20 vezes, foi 20 litros de lágrimas é, a minha mãe falou assim que ela desidratou. Desidra a desidra desidra Deus, a minha, minha mãe. Minha mãe, minha minha mãe falou que ela desidratou porque toda <laughs> vez que ela assistia a mesma cena, ela se chorava do mesmo jeito. Porque é um drama, não vou dar spoiler, mas assim, mexe muito pra quem tem filho, filha, assim, ah, sabe? Ah, nossa, aí que eu não vou ver mesmo. Dói é um... lá embaixo. Ó, oh, dói, na, na, na raiz. dói. Eu assisti Barbie, chorei litros. Não, assim, litro e litro não dói. Ai. Dói muito. Mas ele é um litro de lágrimas só, amiga. Vamos falar, Você já assistiu, assistiu Barbie? Não assisti ainda. Você vai assistir? Você quer vou... Não, eu tenho que assistir, com tem, certeza. Tem, tem que assistir. Eu fui porque eu tinha que assistir uh -huh. eu amei. Então, é. todo mundo tá falando assim, ah, vai com a expectativa tinha... alta mesmo, que vai ser legal. Não, eu fico nenhuma. Nenhuma. E hum. eu amei. amei. Então, quero assistir com certeza. Aí, com relação aos dramas, eu comecei assistindo esse, né? Daí não tive mais contato com muitos outros. Eu assisti. Eu assistia mais os japoneses mesmo, né? Ah, acho que no início da pandemia eu voltei a assistir. Depois de muitos anos, muitos anos mesmo. Que eu fiquei, eu peguei um período de Dorama, né? Do Itiritono me dá. Daí eu assisti muitos animes, muitos mesmo, assim. Eu assisti muitos animes. Coisa de assistir, tudo bem, né? Adolescente, ensino médio, podia ter esse tempo que eu hoje eu jamais tenho. Assim. É, saudade daquele tempo, né? É, eu assistia, sei lá, 13, 15 episódios por dia de ah, anime. Gente, eu uso meninos menino que hoje que fica nos jogos. É. Eu ficava no é, anime. Ficava no anime. Aí, no início da pandemia, eu, eu assisti o Dorama que é o meu favorito até hoje, que é o Itamon Class. Ah, eu já assisti. Foi a culpa dele. É, não, com certeza, assim, a, a, essa introdução ao do soju e culinária, assim, me despertou muito através desse Dorama. E eu apresentei esse Dorama pra minha mãe, né? E a minha mãe, hoje, eu juro para vocês... Que ela é uma enciclopédia de drama. Razão, Dona Mônica está convidada para o nosso chá com do... nossos Doramas. Assim, duramas. se você perguntar para ela... Ah, eu já assisti esse. Ah, eu achei esse fraquinho. Ah, eu gostei desse. É Gente, legal. Acho que ótimo. Ela sabe todos. Porque na pandemia ela maratonou quase todos os dramas. Ela sabe todos. E daí, o muito tempo de descanso dela é... Que ela trabalha muito, né? Na cozinha direto. Pá, pá. Taos. Daí... Volta para casa, responde cliente para também fazer marcar as reservas. Depois vai lá, fica no celular assistindo o drama dela. É, daquelas né? que assiste no celular. No celular é, que mesmo. Tem que ser em qualquer não, lugar. não tem tempo ruim, não. Assim, tem celular, tablet. Ela prefere mais do que TV, eu acho. Ah, eu, não, é, eu gosto de colocar na TV. Eu pego o computador né, e conecto uhum. na TV para assistir, porque aí eu coloco o som e tal. Coloco, deito assim no colchão. Eu faço todo um cinema lá em casa pra assistir dorando. Uhum. De vez em quando eu assisto no computador, por exemplo, eu vou pra casa da minha mãe e vou assistir, mas não é a mesma coisa. Eu gosto de assistir aquela emoção toda. Aí, assim, o que são. Como é que chama o negócio? Quantos litros de água? De água. Eu tô aqui fazendo as contas. Assim, é muitos, muitos mais litros, porque a emoção é, é eu gigante. É, eu gosto de assistir na TV também. Oh, nossa, tá cheio de perguntas aqui. Meu hum. Deus. Fiquei perdido agora. E tá Euclides, amo. Assistiram Mouse? Não. É um doido. É qual que é esse? Não sei qual que é É o Joaquim que tá falando aqui. Eu estou assistindo... Você tá assistindo algum atualmente? Atualmente não, mas eu, eu quero começar... Assisti um que a minha mãe tava recomendando, que oh. é do não, Olha oh. só que atenção, que, que poder. Eu vou ver um dorama que a minha mãe está indicando. Não, e ela é <laughs> a, a Não, não. Tão... ela ela fala Ai, assim, tá. daí eu falei: "Ah, não, eu tava querendo assistir Ela, Não, não, assiste esse aqui. <laughs> daí eu falo: "Tá bom". O quê? Espero que seja Eu não, que lem não, não lembro o nome, até o pessoal do chat se puderem ajudar. É, Sou é um real? não sei é do do Park Seo Joon, que saiu na ah, Netflix não, agora. Não. eu sei qual que é, mas eu não tô vendo não. Lançou agora, ela falou que é muito bom. Gente, alguém do site aí, alguém do chat, por favor. Nossa, eu tô falando isso aí errado, ela, ela tá eu trocando a língua do né? Nossa, ô, não Maria, Maria Camila Rodrigues, manda pra gente a página pelo direct lá do Instagram. Ela falou que ama tanto Dorama que ela tem uma página sobre doramas. Manda pra gente! A gente faz muita questão disso e a gente Sim. vai. A gente tá se envolvendo mais, né, amiga? Cada dia, porque é muito top. A, o retorno disso. Lutando. É, eu acho que é esse. Lutando pelo meu caminho. É, a gente tem a Tem alguém assistente? assistindo aí? A produtora, que tá aqui, a produção. Ela mandou pra gente. Aqui esse no que corte. é muito gostoso, né? Pepeiro. Ah, qual que é esse, Pe -pe Pepeiro de biscoito. choco Tem troico. Tem três? <laughs> a gente, bebeu mesmo. E sabe, e sabe que eu gosto do pepeiro? Porque assim, tem o pepeiro, que é o coreano, e tem o pó que é o japonês. Ai, tá. que bom que você tá aqui pra explicar isso, eu não... Me explica. É basicamente... É a mesma porque... coisa, só que um é japonês e o outro... Isso. É, tem gente que vê muita diferença e tá? tal, você fala que o POC é melhor. Mas ele assim... é mais caro. É, então. Por isso que eu gosto ele mais do pepeiro. Ele vem mais, o POC? Não sei. Eu acho Daí, que ele vem mais. Mas eu, pra mim o pepeiro tem o melhor custo-benefício, que é. é mais barato e... Com certeza, e é gostoso. Não, é muito gostoso. Porque não dá pra comer só um, né? Isso se chama bis, não é pepeiro, não, bis, que a gente come toda hora. É possível. Aqui, o... o Joaquim falou que o mouse é com li Lee Sion... Nossa. Hum. aí. Difere aí... De toda a construção de dorama que se conhece hoje em dia. Ah, que já fiquei é curiosa, eu gosto desse estilo Ele é antigo, padrão. o Joaquim? Né? Ele é recente, não é antigo? Tem na Netflix? <laughs> Fala aí pra nós. <laughs> Ai, gente, eu preciso falar porque, assim, a Netflix para mim é mais tranquilo. Por quê? Se você para no episódio, na hora que você volta, tá lá, tá lá. É, a legenda é mais tranquila, porque eu assisto, a, eu assisto legendado. Uhum. Não consigo assistir Dorama dublado. De ah, jeito nenhum. eu acho que isso é um crime. Mas tem Brincadeira. Brincadeira, assim, com então trabalho muito, cancelado de... Cancelado por dois é, segundos. É, cancelado por dois segundos, porque <laughs> eu gosto muito do, de trabalho de dubladores, né? mas assim em casos por exemplo de de e tal se assim, eu gosto a minha mãe a gente sempre troca essa ideia né que te gosta muito de escutar o tom de voz Também. que os personagens estão usando muda totalmente a interpretação muda muito assim, da cena. é. acho que a única coisa de dublagem de pessoas que eu gosto muito hoje em dia <laughs> hoje em dia não que é uma coisa uma série antiga nem né, drama <laughs> mas eu todo mundo o Chris <laughs> Adoro. Que daí Sim, que é a deve. dublagem é sensacional. Oh, engraçado, o um americano eu assisto dublar tranquilamente. Eu assisti o Barbie dublar, hum. foi ótimo, hum. tranquilo. Mas é agora tá um o coreano perto. não consigo. Tá muito perto. Da não, nossa. coreano, chinês, japonês, que são os que eu já tive contato, não consigo ver. Não. Eu, eu vi uma série agora que ela é lá vivendo, vi tá gente? vivendo vi e dormindo. Ah, tá. Né? Vivendo vi e Dormindo, que é Delete. E ela, eu acho que ela é da Malásia. Uhum. E é interessante que, assim, eu, eu vi algumas. Eu lembramos do Kai. Cenas. Né? É, eu lembrei justo. É, eu vi umas cenas dubladas uhum. e vendo só legendado. Muda muito, porque não tem essa, essa força tão grande na, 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 na palavra, Sim. no dizer. E aí, às vezes. Você pode imaginar que a pessoa está tá irritada? Ah, não está, não. Ela só está dizendo aquilo uhum. na calma. Então, por isso que às vezes tem que ter essa noção na hora de escolher assistir um dorama. Uhum. É porque é, pode ser que a forma como traduz muda totalmente a interpretação Sim. daquela história. E, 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 e o dorama se faz na história. Com certeza. Né? Então não tem como. <laughs> Chocou, Comei, pai. Ó, tem um preceito. Gente, ah, nós estamos aqui... só que doce. Esse aqui é muito bom mesmo. Esse aqui, vocês podem colocar no, no congelador. Hum, nossa. Depois ah, não, você agora depois que eu abrir. E não, errado, <laughs> quer ver? Ah, põe no congelador. É, sempre recomendo para gelar ele para comer depois. Sério? Ah, ele não deve ficar durão, não, porque sobrou, é marshmallow. Então. Uhum. Sobrou, sobrou. Não, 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 assim <laughs> É mais um oferecimento <laughs> do Asa então, Gente, a gente precisa agradecer o Asa Fez uma cesta pra gente, com quatro garrafas de soju três peperos de três sabores diferentes e o, a caixa de chocopai o Asimporo é um empório mesmo asiático que tem aqui em Belo Horizonte e lá também tem o restaurante você tem pode... um restaurante tem tem o um restaurante asiático já tá convidado o dia que voltar que hoje não abre né? mesmo hoje abre, abre. hoje abre. abre hoje abre abre que horas que fecha hum, assim Quase. horas <laughs> Na <laughs> é. próxima vez você vai. Tá. A gente leva lá. E lá tem embora, as comidas já... do jeitinho que faz, sabe? Como tem, tá? E tem assim, é asiático. Tem Japão, tem chinês, tem tailandês, tem, asi... tem coreano, tem Puxa tudo. Puxa vida. Tudo. tudo assim, lá. tudo bem que, né? É, Foi bom hoje, que é. que você viveu. É, é, Hoje, hoje, é. hoje eu vim na viagem para provar as coisas de Minas, de né? Minas. Mas e na eu próxima vez. Com você, né? você já conhece essa cultura e tudo? Então tá aqui em Minas pela primeira vez? Vai comer tudo de Minas. Sim. Hum. Não deu tempo de ir. É, eu vou tentar vez. ainda comer um frango com quiabo antes de ir embora. Mas você vai conseguir? É. Vai. Tem algum Lá. restaurante de indicação? Tem que seja de fast food. Lá. Onde que os meninos foram? Teve um restaurante aí que os meninos foram. Foi o Gabriel Kim, foi, no, comeu a comida mineira. Foi no Aliás, se vocês Lucinha. não tiverem nada pra fazer ah, depois é, é, aí. Já é. jantar, Gente, já vamos jantando já. já agora sim. Pra jantar? Você é, viaja tenho... hoje ainda? É, eu viajo, acho que era 10h30. É com Confins, Com aham. Uh -huh. Bom, vamos pensar, vamos pensar. Vamos pensar. Mas é, depois, quando voltar, tá feito o convite, a gente vai juntos lá. É um, uhum. um parceirão que a gente tem, que inclusive, você que tá assistindo, inclusive? Inclusive? Você que, <laughs> que tá assistindo aí, Chiteleine, já vamos completar um aninho. E tudo indica que vai ser pelas bandas de lá nosso aniversário. Sim. Tá, um ano é. de podcast. Já passa rápido, né, uhum. Quem sabe o Euron não volta? Ué, eu já tô de gostando desse rapaz aí. <laughs> 20, de <laughs> 20. 20 de agosto, põe lá na agenda. É nosso aniversário. Ó, a gente marcando um, um, um compromisso aí do, do workshop, assim e eu venho com certeza. Ah, é mesmo, podia juntar tudo, hein? Nossa, A nós estamos falando tudo... isso aqui ao vivo. Isso aqui, gente, essa conversa aqui era para ser off, mas <laughs> nós estamos ao vivo. Não, nós é tudo que nós assim Que nós estamos mesmo, nossa, mesmo. Aqui, vou fazer um, vou fazer um negócio assim, rapidinho você aqui, uh -huh. mais ou menos. Eu vou fazer um negócio que eu fazia e eu parei há muito tempo, que é o isso ou aquilo. Isso ou aquilo. É. Tá. É, é, é pequenininho. É o, é o bate-bola rápido ali. É. Tá. É. O que, que você prefere? Tá. Comer ou dormir? Comer. Dançar ou cozinhar? Dançar. Oh, eu achei que ia ser difícil. Não, aí é já falou que, é que nasceu. Tomate é fruta ou legume? Fruta. Eu nem terminei, ele já respondeu. É, porque, Vivi, ficou no É, <laughs> ô, gente, Para mim é legume. <laughs> Você prefere saber voar ou ler a mente das pessoas? Saber voar. Não quero saber o que as pessoas pensam não. Porque tem gente que pensa tanta coisa errada, né? Nossa tem senhora. tem você coisas responde muito rápido é que é o sódio é <laughs> um oferecimento da Asia Empório uma loja aqui de produtos asiáticos aqui de BH ah e aqui eu, eu assim é, visivelmente não sei não vejo tatuagens uhum. mas você tem tatuagens não então? tenho nenhum você tem vontade não ah. mas é porque assim eu acho bonito nos outros mas eu sou enjoado ah, com desenho, assim, sabe? As pessoas falam assim: Ah, mas que você que... nem vai perceber, você nem vai será ligar que é mais. É mesmo, que eu, que eu também não tenho, uhum. eu tenho vontade de fazer. Não é medo de dor. É, eu não tenho medo mas de tem dor. alguma coisa... Será que é isso aí? Eu Esse... tenho, eu só. Assim, como eu já fiquei tanto tempo sem, eu me gosto assim, sem tatuagem, sabe? Até a, a minha esposa, ela sempre fala assim, né? Nossa, é, eu acho legal que você não tem tatuagem. É meio que hoje em dia é um negócio é único. É? Hoje o diferente é não ter tatuagem. Uh -huh. Desculpa, amiga, você tem. Eu tenho, eu tenho uma que foi aqui, a minha abelha aqui. Que foi Mas é linda, ela tem trás, formigas. E tem formiga uh -huh. na perna. Eu não fico no padrão de tatuagem. Agora tá aqui, volta aqui. Sim ou não? Tá. Mata barata? Não. Mata formiga, eu disse, né? Você Us... Lá tem, vocês. Mata barata, é. mata formiga, eu é Acho chinês. que não, amiga. Isso não é energia é falativa. É. Usa Facebook? Sim. Faria um clone de alguém? Não. Entraria no BBB? Hum, o ego, o é super ego e o tá berrando. Pois <laughs> é. Eu, ela faz psicologia, tá? Só pra pois é. entender o tanto que ela fala assim. Nenhum né? dos dois tá conseguindo sempre responder. Dos é, três. Acho que essa parte do BBB eu tendo pra falar sim. É porque como é uma dar pergunta. Entraria tá. num reality show? Sim. Né? Porque às vezes tem não, não só o BBB. Eu coloco o BBB porque é o que todo mundo conhece e tal. Tá. Depende. Sim. Mas era top isso. Até eu, se eu for chamada, eu acho que eu vou. Eu não sei. Vou sair na tá? primeira semana. É, já é. pesquisou algum sintoma no Google e achou que fosse morrer? Sim, com certeza. Quem nunca bipolaridade? Seria algum animal? Se eu escolheria hoje ser... Você seria algum animal, tipo assim. Acho que cachorro. Eu vi que fala assim, ó, agora você vai ser um animal. Cachorro. Cachorro? Hum. Achei. Tem um eu... porquê ou não? Ah, acho que é mais. Sei lá, do meu jeitão, talvez. Ele late muito, amigo. <risos> <risos> jeitão, é assim. Agora, essa pergunta <laughs> que eu já fiz pra várias pessoas. <laughs> tá. E quem gosta muito de K-pop. Nossa, é... agora, rapidão. Vai. Agora falando, desculpa, parece muito esquisito, esquisito né? Que animal seria com um cachorro? Essa. <laughs> <laughs> Nossa. Só soldei. Magia, é. Tá todo é. mundo, né? Vai todo mundo latir aqui. É, eu acho que o cachorrinho é tão fofo. O <laughs> que, que Ai, é eu, um isso? O Habute respondeu, fecha 17 horas, o Asa, é. Quantas horas são? E aqui eu falei com você que era uma hora e meia de episódio. Né? Ah, mas tá boa a conversa, né? Não tá? tá? O negócio vai. Tá fluindo. Agora vou a última pergunta do sim tá ou não tão Tá tão boa a conversa que eu vou até abrir os outros Pepeiro Ô, gente, a Melina já tomou três copos de soju. Ela nem toma, mas é porque é de morango, né, amigo? De morango, já descobri. De comprar, só isso. Já descobri. É. Tem outros sabores? Morango? Oh, de ameixa, Não, é. mais dois sabores. O de ameixa também. é o melhor. Ameixa? Ameixa. Ah, já uhum. vou gostar. Eu tomei de ameixa já, só que o que tem aqui é o de uva, né? É, os que mais saem é uva verde, eu acho que de pêssego o sai bastante. Os tem de produção, pega aí pra mim, Ela por só tá favor. comendo os trem que eu dou pra ela. Ô, gente, olha aqui. <laughs> Ai, gente, Eu já é perdi que de... qual que é. Esse aqui é de amêndoa. É oh, Eu vi. Exatamente amêndoas. esses dois que saem mais. E o vermelhinho é o de original. Qual sabor? Nossa, a Isadora tá até apareceu. Por favor, filma essa Isadora. Tem caramba, Parece favor. aqui do meu lado. Isso, ela hum. trabalha com a gente na equipe de Ai, produção logística. Aqui, ó, de uva verde ah. uhum. e o de maçã. Peceru. Ah, eu, também era... é um de não, eu também achei que era maçã. É o desenho de maçã. Eu também achei a maçã. O sapo em é cima maçã? da maçã? Não. Você tem sapo? Tem é esse. Uhum. É olhando lindo daquilo. Ah, não. É, é Como vi. é que fala? O quê? Pictures. Pictures. É. Ah, nossa, eu não falei a última pergunta até agora. Vai lá, amiga. Você já tá toda. Michael Jackson morreu? E ficou na dúvida. Todo Pedro. mundo fica. Sim. Morreu, né? Sim. Infelizmente. Você gostava dele? Muito. Foi o meu primeiro ídolo. Ah. O Michael. É, todo, Eterno... todo, você concorda comigo? Que todos os grupos de K-pop têm referência do Michael? Eterno Rei. Não é? Maior, maior históricos... referência maior referência pop que a gente já teve. É porque ele também criou uns passos, ah, né? Ah, eu entendo por quê, porque eu, não, eu o, o podcast não é comigo, mas eu conheci K-pop <laughs> na pandemia. Uhum. Mas o Michael é desde a infância. Sim. E aí eu consigo entender. A cor lilás é desde a infância. Eu Os arne. É uhum. Então, assim, dá pra entender o porquê. Lilás? Michael Jackson, a cor é lilás? Não. Arne. Ah, tá. Que é o BTS, que Misturei tem tudo isso, de Michael, tá? Acho que quantos 12 que eu tomei? <laughs> acho que eu tô misturando. Ah, continua. Aqui, você tá vendo uma coisa aqui inédita, tá? Que é, não. Por favor, quem for patrocinar agora, por favor, traz os dissabores. Aham. <laughs> Foi Nossa. pensado em você, porque um só que é original, o resto tudo é de sabor. É, eu sei disso. As pessoas pensam em mim. Bem ou mal, mas pensam Aqui, em ó, mim. Aqui, o nosso tá acabando. Eron. É. Oh. Nossa, tá indo fácil, né? Ó! Oh, tá. Vocês dois fizeram uma dupla boa. Bem boa, até. Pois é. Pepeira é muito bom. Não é? Esse aí é o de? Acho que é avelã, não é? O vermelhinho é de original e o verdinho... De amêndoa. Amêndoa. Hum... O que mais, amiga? A última pergunta. Não, tem as piadas aqui. Você já quer fazer de uma vez? Você que sabe, você que manda. Eu mando em nada, manda ver para nós. Manda sim. <laughs> piadas de quinta série, Só você ridículas, gosta? tá? Já tô te é, adiantando. Amo, muito. Você gosta? Ai, muito. Que bom. Você tem? Não, né? Você tem pronta, Marcel? Assim? O Marcel quase que tomou meu lugar aqui no DQV. <laughs> contou várias, eu nem coloquei as dele aqui. Ele encena. Ele, ele encena. faz o teatro junto, com a piada, <laughs> né? Então, ele é bom para nós. Ah, tá. Isadora tá, adoro tô me lembrando de uma aqui. Que ele falou assim, ó. Sabe o sniper? Aham. Uh -huh. Ele faz assim, né? Aí ele fecha um olho. Aham. Uh -huh. Você sabe por que que ele... É isso mesmo? É. Por que que ele fecha só um olho? Aham. Porque, um uh -huh. Porque se fechar os dois, ele não consegue... Ele nossa, é boa. ele é de piada não, não é? do Marcel. Mas ele encenou aqui e ficou assim, incrível. E na hora que você pensa, você pensa toda uma parte estratégica, né? De treinamento e qualificação uhum. do cara. Não, é sacanagem mesmo. Piadas de quinta série, um oferecimento vivigurume. Então vamos. Vai lá. Espera ver. tem que ler. Às e vezes, eu... ó, só pra avisar, às vezes eu posso não ser muito reativo, assim, e ficar. Você trava? Não, essas aqui não de, pe de, de pensar, sim, sabe? De ficar pensando, assim. Não preocupa não, que essas aqui todo mundo Aí assim. eu, Meia hora depois eu, eu rio, talvez. Não, mas assim. eu vou te ser sincero, ah. se vai acontecer isso Essa com você. Essa aqui eu acho que todo você mundo. Você vai travar, vai ficar assim. você vai ajustar, não tem coragem. Tem hora que ela põe umas coisas aqui, que até eu penso, pô, tá. Não, será não, que eu dou uma risadinha? Não, será que ela fez dispensado? <laughs> ou foi assim, né? <laughs> Olha lá, Amiga. aqui. Aqui a Jarlene, esperando as piadas. Chegou, a Jarlene. Chegou. Quem falou? O que é esse duvido aqui? Ah, que o Michael. O... A cara do Heron. Heron. Do que é? Michael Jackson, Just... É o maior. De... Ah, tá escrevendo, tá escrevendo em inglês, amiga. Eu não sei ler inglês. Manda Se você sabe. Manda as vezes. Vamos lá. <coughs> Presta atenção. Hum. Também o... é de mineiro, né? Presta atenção. Hum. Presta atenção. Óbvio que você vê. Óbvio você vê. O que te alimenta... Hum. E, ao mesmo tempo, questiona de quem era a posse de algo. Nossa, que tem difícil, menina. <laughs> Não hum. é de quinta série. Você quer hum. de faculdade, doutorado. Já está no superior. O que te alimenta mais? Ao mesmo tempo, questiona uhum. de quem era a posse de algo. Hum. Nossa, eu vou boiar para responder Muito. mas. Manda ver. Aí. Uma quentinha quentinha a quentinha de possuir Quem eu tem? não sei se lá no, lá em Curitiba a quentinha a marmita a comida é marmita é. nossa é muito ruim mano esse é o objetivo nossa é muito ruim a Paulo a Paulo, a Paulo não é difícil é ruim não é tipo Mim. No! Papioca é do Marcel, gente? Nossa, Não, aí você foi de quentinha, de quem possui, Não, tá? Não, a, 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 a do Marcel foi, foi boa. Nossa, <laughs> quentinha. Essa que que é aí foi ruim demais. Vai lá, outro, o seu só, o <laughs> um monte tá ruim. É. O que uma amiga disse pra outra que fazia dieta? O que uma amiga <laughs> tão... disse? Dieta já. Peraí. Não. Ah, emagrecer. Você mostrou isso, né? De... <laughs> que que é? Que que é? Adoro sei. quando fica pensando. Miga, sua low carb. Nossa senhora, é dieta low carb, né? Porque se for sem assim, ser low carb, gente assim. foca no. Não era, um, não, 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 O, o, o Joaquim Ele está piada achando aqui. tudo ruim. Ele vai ter que ter uma piada muito boa. Não, eu, não, eu não tenho, que eu não tenho. Mas, a... mas. Mas também tem. Mas é demais. que essa do low carb. <laughs> É que dizer que a Tem que ser muito ruim. <laughs> aqui, ah, amiga, sou... toma aqui o seu um morango. Eu vou rir tudo sozinho, vou fechar a tampa disso. Oh, tá Bora tá é pra né? para trás pra minha mãe. Oh, gente, quem tiver aí pode mandar. A próxima. Hum. Qual a profissão que nunca olha pra trás? Nunca olha pra trás? Vista? Tem a ver com vista? Peraí. Peraí tá... Olha, tá sentindo até um cheiro de queimada aqui. O não copo olha para trás. Tá cheio. Olha lá, ó. Ô, Akira, você ganhou. O Akira ganhou? Não sei. De ruim. A <laughs> ganhou ganhou ah, só de tá. Qual é? A profissão que. Qual é a profissão que nunca olha pra trás? Ah, eu posso tentar adivinhar, mas não vou conseguir, então não. É mas... f... uhum. frentista. Na frente. Ah, eu tinha escutado essa. Nossa, como eu fui esquecer? Ruim também. Ruim. Não, se você escutou essa, próxima você sabe minha fonte. Ruim. É, porque Muito eu tenho ruim. fontes, tá? Não que Ah, eu sempre verdade. vejo umas coisas através do Facebook. Sim, assim. é. Qual é o nome do filme? Barbie. Gente, Barbie, né? Tá. Nós estamos da Barbie. A gente precisa falar. Eu só não tô de rosa hoje, porque minha blusa tá lavando. Uhum. <laughs> eu tenho a blusa rosa. Enfim. Qual é o nome do filme que a Barbie mata um boi e faz um churrasco? Não, ah, não. eu sei, eu sei. Mas eu não sei... Mas existe um nome do filme assim? Qual Não, qual? né? Não, pra não, a gente falei, Pode falar. Sim, barbecue. Isso! Ah, <risos> barbecue. <risos> barbecue! A Se você quer ser meu... É. Namorado. Barbecue, gostei, gostei. Adorei. Nossa, sei, sei, tô... só sei porque tá ah, tão bonito. A próxima ruim, é de Barbie também. também. Tá. Hum. Qual é o nome do filme que a Barbie tem 40 anos de idade? Os Quarentões. não, nada a ver. Hum. Qual que é o nome do filme que a Barbie tem 40 anos de idade? Cri, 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 Ele não cri, tem 40 cri, anos. Cri, e aí não vai cri, saber. cri, cri, cri. Não faço a dor. Nossa amiga, tá Nossa. ruim demais Ainda bem que ela escolhe isso antes de beber <laughs> Não é? Que se ela escolhe isso depois de bêbada Aqui, tá é, Eu vou agora, vou fazer o um momento Vivigurumi. Gurumi Só pra dar uma quebrada, porque tem aqui umas reflexões, tá? <laughs> É. é, muito boas. Uh, agora eu no... um outro Agora vem as <laughs> boas, se assim, agora é pra aliviar um mal-estar todo, gerar, <laughs> as muito importantes. Não, agora eu vou entregar o presente, Vivi Gurum, que todo mundo também fica esperando. Uh. Eu preciso finalizar com um, um, né? Mas eu vou finalizar depois que acabar o episódio, porque eu não consegui mexer aqui, gente. Porque se eu mexesse aqui, eu tô na frente dele hoje. Se eu mexesse aqui, ele ia ver. E você tá bebendo também, né? Você ia fazer nada, amiga. É, não, mas... Fiquei é é curioso eu agora. Início. É... é. é. É um oferecimento, Vivi Gurumi, Vivi ah, lá, ó, é a minha marca de crochê, tá? Ai, que fofinho. É, de, de crochê. Eu não sei se você conhece essa arte, né? De... Eu conheço, eu tenho um, um, um gurumi também no, em casa de Totoro, assim. É? É. Ai, eu espero que você não tenha desse. Tá. esse fui eu que fiz exclusivo. Exclusivamente? exclusivo pra você. Nossa, Eu faço é. para todos os convidados ah, que é pesquiso, né? Tal, tá, O que, que tem a ver com convidado. Uhum. Mas deixa eu falar assim pra vocês que eu acho muito legal a proposta do, do podcast de vocês. Eu gostei muito de participar, já agradecendo de antemão. E assim, obrigado por terem, né? Eu sei que eu sou muito ruim em responder mensagens, tá gente? Desculpa contratantes ou coisa assim. Eu sou muito ruim para responder mensagem. Mas elas mandaram... Mensagens de um canal foram para outro, assim... Daí eu respondi... Que bom que deu certo... Que bom que eu vim... Fiquei muito feliz de estar aqui... Juro para vocês... E a nossa proposta é essa... Verdade... Assim, <laughs> sempre assim... De, de trazer um entretenimento diferente... Uhum. Você vê que a gente só fala de coisa legal, né? Se não, for falar de polêmica... Eu não, tenho... Não, foi super descontraído, é, assim... Mas foi a bem... ideia é essa... Quem assiste, quem acompanha o nosso canal... É, percebe que assim tem alguns momentos que a gente passa até como alguém que não está fazendo o padrão mas a regra é essa a gente quer quebrar hum. mesmo e a gente quer trazer uma informação diferente do que está por aí porque polêmica problema notícia ruim já tem demais então vamos falar do que a gente da nossa verdade né uhum. hoje mesmo você compartilhou muita coisa da sua própria uhum. vida, e que serve como exemplo para quem, às vezes, segue sua rede social, acha você como outro ser humano, ou às vezes tá lá achando não, a vida dele é diferente, né? Não! Todo dia tá ralando! Né? Com e certeza. dois empregos, que eu já entendi. <laughs> tem no mínimo Só dois. dois. Eu <laughs> que entendi tem no mínimo mais. dois. Então, assim, é... mas a gente te agradece muito, foi muito top, até agora, né? Porque ainda não acabou, tá, gente? Não, <laughs> não gente, não, é, não é, acabou, é, não. É. É. Ainda tem a parte dela, Vivi Gurumi, aqui no é, Parecer. Tá Cadê, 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 cadê? Mostra pra nós que eu vou querer um igual, óbvio. Não, esse você <laughs> não vai querer igual. não. Bom, claro. Eu, eu fiz... quero todos. É exclusivo. Eu fiz o Eron. Eu, eu fiz o Eron. Eron. Aham. Uhum. Uhum. Já tá tonta. Uhum. Não, é pra não falar errado. Porque quando a gente <laughs> tá com um negócio na cabeça, a gente tende a falar o que tá na cabeça. Mas se você falasse Eron, eu nem ia perceber, porque eu tô tão acostumado, né? Já Heron. falei pra vocês. Heron. O Eron. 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 Eu fiz o Eron. É quando ele tá lá, vocês que são seguidoras assíduas, quando ele tá fazendo os vídeos lá no restaurante, que ele tá sempre de bonezinho preto <laughs> e tá com um avental cor de rosa, que é a cor, eu acho, né, do É, é sim, aham. Uh -huh. Tênisinho branco, que deve ser um All Star, não sei que tênis que é. Ai, que fofinho. Ele aqui, gente. <laughs> ah, e eu fiz a costeleta assim, que ele tem, tá? sim Ó. ó, ó. Aqui, ó. ó. A costeletazinha. O olhinho puxado. Eu falei, meu Deus, eu vou conseguir fazer esse olhinho puxado? Consegui, <laughs> eu acho. Aí tem um aventalzinho. Muito fofo. É Só que eu preciso fazer o ganchinho que depois do episódio, tá? Pra virar chaveirinho, tá bom? Com certeza. Mas Nossa, muito eu te obrigado. Que agora. <laughs> Oi, muito obrigado, viu? Ó, Vou mostrar aqui na tela aqui pra vocês. Gente, as pessoas sempre falam que. É que o meu cabelo cresce e eu tenho uma tão muito grande, assim, né? E daí ele, ele fica enorme, assim. <laughs> daí, alguns vídeos eu tô, tipo, parecendo um Elvis mesmo. Mas muito obrigado, muito ah, fofo, adorei. Muito fofo, né? Adorei demais. Aqui tem uma, uma, okay. uma, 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 uma piada ruim para você colocar aí, mas agora já vai quebrar ela, né? Porque já tá ao vivo aqui, ó. Okay. É, qual é o cantor que está sempre se despedindo? Michel Telogo. Ah, é o Michel Telogo. <laughs> é, é, a, é a Jarlene é que mandou. Claro, né? Ela é. sabe a minha fonte. Mineirão. Mineirão, Eron. Minieron. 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 Ficou foi lindíssimo, minieron mine, né? Por isso que eu quero Mineirão. também. Minieron. Fala, ah, ali você foi no Mineirão? Não foi. Não deu tempo, né? Tem... Eu tinha que ter conhecido lá o... o... Com P, nome. o nome? A Lagoa. do Papa. Não, Lagoa Lago... da Pampulha. Pampulha. É, tá aqui pertinho. Ah, não, é? Amiga. Demorou. Então, tem um restaurante de comida mineira lá? Se não é. tiver, a gente coloca o Não, aí não vai dar, não, porque faz hoje é domingo. É tudo hoje, hoje é domingo que pede de caixinha. <laughs> Ai, ah, gente, então aqui vamos para as, para as reflexões, tá? Só reflexões, vocês escutem e reflitam. Posso vai. pegar mais um sudiozinho aí? Claro, aqui, qual que você quer? Você tem de. Não, Não esse, é esse, esse é seu. Aqui Não, eu vou levar casa. Os outros dois são de sabor também. Qual que você prefere? O de uva? Acho que hoje eu vou puxar um uva verde ali, já. né? Eu vou tentar fazer o um negócio. Vai lá. 9 horas, 10 horas Faz 6, 3 horas, 9 horas e volta. 6. 6. É lá embaixo. 6, 3, 9 e volta. Bem rapidinho oh. quase. É, o último chicote <laughs> é o mais importante, eu acho. Ah, não, não consegui. Ó. Deu sim, ó, quase. Deu, Fa faz de novo, só que assim, ó, mexe mais in, bem rapidão. O último tem que ser meio que travando assim, ó, a mão. Vai lá. Ó, ó, quase. ó, é isso, é isso, é isso. É um top já aprendeu, já pode dar já o aprendeu? curso. Já aprendeu? O curso da Vivi. Só tipo, dá o chicotezinho, daí chicote. dá certo. Eu vou tomar o de uva também. Um dia eu vou abrir igual o. Fogo Roll Hope que fez um negócio assim, ou o terrano assim. Tem que ele pega assim, né? É, mas eu, né? Eu vou arriscar isso lá em casa. É, isso eu confesso que não sei fazer direito, não. Não. Tá hum. aqui o convidado. Ah, que bonitinho, gente. Ele pega com as duas mãos igual nos douramos. Obrigado. Yeah. <laughs> a minha amiga também vai querer. O último tá não que tá lá pra só ela um corpinho, só. Que eu quero gente, o agente. Esse, esse bem aqui bem. é melhor, tá? Eu gosto mais dele Só meio é de copinho, Ih, tá bom, tá bom. Nossa Senhora. Então vamos eu para as reflexões. Esse brinde aqui é para as reflexões. Pelas reflexões. reflexões. E pelas reflexões. Isso. Manda ver, qual que é a primeira? Esse é bem bom. Esse é bom, hum. hein? Nossa, eu quero desse também. <laughs> vamos lá. Eu vou ler aqui. Né? Okay. Já bebi? A amizade moderna é composta Volta Quer é que eu ah, é? não. A amizade moderna é composta por duas pessoas que não têm a menor noção do que estão fazendo na vida e ficam se aconselhando. É boa. Psicóloga, você concorda comigo? Que a amizade moderna é assim? eu sempre escuto os conselhos amorosos assim do, não para mim né mas entre as outras pessoas que a outra pessoa não segue o que ela tá falando aqui você falou da sua esposa, conselhos amorosos hum. qual que é o nome dela? Beatriz manda um beijo pra Beatriz Beatriz um beijo para você Mano, <laughs> <Tô levando. gente. risos> vocês vivem um dorama? Definitivamente não. Não dá tempo, não? deve que ralar. Não, mas é... tô levando bastante lembrancinha pra casa. Porque ela gosta, de que... ela gosta bastante de queijo, salame, ah, assim, não. sabe? Então ele veio no lugar certo. Não, e ela... eu falei para ela assim: nossa, você tinha que ter conhecido o no Mercado Novo que você ia amar. Da próxima vez ela vem, tá? Beatriz? Sim. Venha. Não, vou trazer pra ela aqui, com certeza. Essa aqui é para você, Beatriz. Hum. Não sei se você tá planejando, mas. e vai falar de filhos. Sim. <laughs> Mas é ótimo. É ótima. Presta atenção. Presta é. atenção. Olha pra você ver. Olha pra você ver. Com 16 semanas, o bebê já começa a ouvir a voz da mãe. Uhum. Com 16 anos, ele para. Nossa, isso aí se fio. Pois adoro. O exato só tem 13. É. é. Pra qualquer mãe. Tem quantos, tem quantos anos? 13. É. 13. Não, você caneou ela que acha é já a primeira. Já, já parou dia. de escutar. Ah, mas como que as crianças estão precoces, com 13, já parou de escutar? É. Não, parou. Não. A Isadora não parou, não, né? Hum. Amor de minha vida. Que mais? Não dá pra confiar em quem se despede e fica online. Ah, dá pra confiar sim, porque eu sou essa pessoa. E... Ah! É porque ele despede, porque tem que terminar o serviço todo que tá lá cheio de gente. Ah, eu, é, eu falo assim: Você eu me despeço da pessoa, meu. mas eu não tô me despedindo da rede social. Certo? Ah. Tiver... É tipo, tchau Fulano. Agora precisa falar com outra, outra pessoa. Aí o Fulano acha que você tá online ainda. Ah, mas você... por isso que daí eu já tiro, né? O, o online, senão. Os... É. é. Adoro, Próximo. as reflexões também trazem. Tá, menina, coisas. leva a gente pro mundo mais distante. Então hum. tá. Não sei quem tem isso, tá? Quem tem vai se identificar. Tá, identificar. O ciclo perfeito da vida é você limpar a casa. Para não ter uma crise de rinite. E atacar sua rinite limpando a casa. É verdade. Que eu tenho rinite, sempre morro toda vez que. Você tem rinite? Tenho. Tanto Mas é, você é que. Tem que limpar a casa. Tanto é que o meu nariz está entupido hoje, né? Tá meio esquisito. hotel, né? Ah, é, todo. É. No ambiente. Mas eu, eu, eu limpo a casa, daí toda a vez que. Crise. É, toda vez que eu vou passar ali a vassoura ou aspirador, sempre vai atacar. É a mesma coisa de, de, de é, usar a toalha limpa pra, né, depois do banho. Você não tomou banho, porque que você está usando a toalha limpa? Não, isso eu nunca entendi. Né? Ah, Seu Se é... corpo tá limpo. Né? Alguém respondeu o um dia desse aí. É. é igual quando falam <laughs> de por que você vai limpar quando você vai fazer o número 2, você vai fazer de novo. É. <laughs> É verdade, né? <laughs> Agora aqui, okay. nós Agora tivemos... Eu, eu vi um, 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 um vídeo hoje, assim, essa assim, foi meio sacana, tá, amiga? Porque você sabe que o lado mais sacano, você ainda é muito familiar. Só eu... gosta de segunda-feira quem tem amante no trabalho. Segundo. <risos> <risos> é, boa. Eu falei, ô, faz sentido. A amiga, por que não me mandou essa? Você aqui. É, não, foi porque estava antes de você chegar. O que mais? Não, nós temos aqui o resultado. Nós fizemos uma enquete no hum. nosso Instagram e eu perguntei assim: quem seria o nosso próximo convidado? Uhum. Uma pessoa acertou. Ah, hum. é? Não, ninguém imaginava, porque eu não tinha falado ainda, né? Uhum. E foi a Leila. E eu falei assim: que quem acertasse, você ia mandar um beijo, né? Um abraço. Olá, uhum. tá. Mas cadê a Leila? A Leila está online. Eu falei pra ela, pra ela tá online. Ela falou que ia assistir. Eu quero saber se a Leila tá aqui. Leila, se você não tiver aqui, você não vai ganhar beijo, não. Ela tava aqui. Há pouco tempo. Sério? Não, mensagem. então pode mandar. Tá. Leila, muito obrigado aí por me indicar. Um beijo pra você. Um beijo e um abraço. Ah, que lindo. Diretamente do... de Curitiba. Isso. Aí. Com ponte aérea em BH. Com ponte aérea em BH. <laughs> e daqui a pouco nós vamos é, comer frango com quiabo, que a Melina vai fazer pra nós. Nossa, eu adoro quiabo, sério. Gosto muito. Oh, gente, se a gente soubesse, né? Amiga? Né? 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 Ah, é que eu, assim, pra mim não tem tempo ruim pra comida, mas tem uma comida que eu não gosto. Ai, que ótimo, gente, ele mesmo, vai, fala, pode falar. É uma fruta. É? Que Cara, é... eu como de tudo, mas tem uma fruta que eu não gosto, eu não, não gosto mesmo. Qual? Jabuticaba. Sério? Ai, tô... Mas só a fruta ou a fruta. qualquer coisa? Não, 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 geleia, coisa assim eu gosto, mas ah. a fruta eu não consigo gostar. Porque... Não, a... Eu um pro a... sério. Eu cheguei a pedir eu ganho tanto, é porque eu peço todo mundo que tem tempo. Eu não a, ligo, a, a textura... Jogo, e na casa dos meus pais tem, tem um o pé de jabuticaba. Mas quando você era pequeno? Hum. não Não, porque lá no Japão não tem, né? Ah, mas foi na minha infância que eu provei. E é uma fruta muito linda, né? É. Sim, tipo, a casca é grossa e tal, essa daí ela é bem brilhante. Perdão. E daí dá muita vontade de comer. Sim. Aí eu na minha infância falei assim, pô muito bonito vou comer comi e eu não gostei nem do gosto nem da textura mas, e daí eu tentei comer de novo sei lá a cada tempos assim né eu comi recentemente digamos em intervalo de um ano aí e realmente não gostei ah, é não, não adianta não então papar é. é. deixa para nós é quando eu é quando quando eu não ligo, não. quando eu falo assim ah mas tem coisa, tem coisa que eu, quando você gosta e quando você nunca experimentou né mas esse eu realmente eu não não gosto você é daqueles que experimenta Pra saber se vai gostar ou não, você Sim. só de olhar fala assim, não quero. Não, eu provo na hora, sem dó. Mesmo se você falar assim, e, não, e pode já teve ser... alguma coisa que você eu vou não. provar e não gostei de jeito nenhum. Não, ah, sempre tem assim, coisas que você prova e não é muito a sua praia assim, sabe? Mas de não gostar definitivamente, acho que não. Eu sou dessas também, amiga. Eu provo. É, é no... assim, eu vou a... repetir. tanto é que nos vídeos as pessoas acham engraçado, mas eu gosto muito de cheirar a comida. Nossa, eu mas, cheiro mas, Eu conheço essa pessoa. Mas, pessoas, mas não, é, não, é, não, é, não é por... Eu não vou nem é, perguntar não, tá, gente? Não é gente? por, por já testar. Consegui. Não é por testar, assim, ah, se eu vou comer ou não. É porque eu gosto de, da, da experiência Sim. de você sentir o cheiro, provar o che a comida através do cheiro primeiro, para depois você comer. É só por isso que eu cheiro, entendeu? É igual, por exemplo, se você cheirar <laughs> esse de uva aqui, ó, ele tem cheiro de uva. Sim. Oh, Melhor. a experiência, é... tudo tem que ser assim. Então, eu gosto de cheirar, daí consumir a comida e depois sentir o retrogosto da da comida, né? Então, aquele sensação pós, né? Depois de você comer. É... Amigo, você falou. também estamos aqui com mais um produto que ser só um, tá eu tô tentando... Que é esse aqui, se você acha que isso aqui é uma sacola transparente, não é. Isso aqui é uma bag ice. Olha, isso aqui é muito legal, tá? E ela é pra colocar... Você gostou, né? Pô, isso Cê aqui é muito legal. nunca tinha visto isso? Nunca Fala. tinha visto. Não, e é uma ideia muito boa, né? É. Tipo... Eu só não Essa sabe ideia... que são essas latas, escute. São das meninas não lindas que vieram aqui no Chateleiro, que uma delas até foi nossa colega de faculdade. É, e aí a gente hoje que vai te presentear com um produto que é... Sua cara. Na verdade, a gente não tinha certeza ah. qual era. E aí okay. tinha, tem duas latinas Aí, eu falei que eu Vivi, esse assim, Vivi, ele é japonês, coreano, chinês? Do que, que é? Não sei, meu. Falei, se ele for japonês. E o melhor é você pensar assim: ele é brasileiro. É. é não, mas é tipo. Não, na é, verdade a é, descendência, a, é não a descendência. É, a descendência. Entendeu? Aí, eu falei assim: amiga, ele, se ele for japonês, vai rolar para ele o um espumante. Porque é, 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 o projeto das duas. Like meninas, Tokyo Wine. Que legal. É, e a, a Like Wine, ela é uma marca de espumantes. Então, aqui nessa latinha tem um espumante top. Aqui também hum. é top. Cada latinha é uma melhor do que a outra. Ó, a latinha é linda, Já é linda, né? Hum. E aí, eu falei que eu vivi assim. Aí, é só pra você ver qual que é a interpretação que a gente faz. Uh -huh. pra deixar você mais à vontade. Eu falei assim, Vivi, se ele não for de origem japonesa, ele não vai ganhar o Tóquio. Uh -huh. Que é o rótulo Tóquio. Porque ele vai ser Ibiza, ele é do rolê. <laughs> então, já que você é... Eu quero jurídico, o Rosinha. Você vai ficar com o, ele, que é um Rosé White Bubbles, que é um espumante incrível. Você vai tá? Vinícolas tá? premiadas. E aí, o que é, que é a ideia das meninas? Produzir e te dar a possibilidade de brindar sempre. Então, uhum. você pode ser com canudo ou para duas taças e meia rola demais. Muito legal. E no episódio que elas vieram, uhum. você que tá assistindo agora quiser ver o episódio da Cassiane uhum. e da Maria Fernanda, é, às vezes a gente deixa de brindar momentos porque não tem pré-disposição tomar uma garrafa inteira. Aham. Uhum. E aí a proposta é essa. Então fica aí o presente da Like Wine para você. Muito legal. E a Bag Ice maravilhosa que a gente usa aqui sempre no estúdio. A e a porcentagem de álcool é 11.5, tá? Então, não, ó, é o um espumante mesmo. É uma, uma brincadeira perigosa aqui. É. É. E aqui, eu sei que você vai gostar desse aí, porque são três propostas. Tem álcool. Tem uma que é. Não. <laughs> Primeiro, tem álcool. Claro. <laughs> Mas é porque é tipo o Soju. Uh -huh. Tem um que é menos doce, tem um que é mais docinho. É o Moscatel, que é o mais docinho, que não tá aqui. E o Tóquio, eu apaixonei por ser Tóquio, e quando eu provei também foi o que eu mais gostei. Porque uh -huh. ele é o que é o mais. É o menos doce, entendeu? O Entendi. paladar de quem não gosta muito daquela coisa doce. cara. Então, eu tenho certeza que você vai amar esse Eu aí. sou 8,80, assim. Tem, tem produtos que eu gosto muito, assim, natural, sem ser doce. E tem doces que eu gosto doce mesmo, Café. Sabe? Como que é o seu café? Sem açúcar. Ah, tá. Então mesmo. É. O meu também, sem açúcar. E, Nossa, muito, forte, né? e muito forte. E muito forte. E, muito forte. Uhum. e eu não... Assim, café é uma coisa que eu... Digamos... Gelado ou quente? Quente. Ah. Também. Eu gosto do gelado, mas assim, o quente é muito superior. Não, né? não, não gosto de gelado. Mas, eu, eu gosto de um jeito diferente de café, assim, um curto café com sorvete. Eu gosto Hã? de um afogato ali. afogado... Ah, um afogato. Ah. Oh, olha, que chique. Ah, oh, gente, a gente podia então ver isso aí depois também. Café expresso, com sorvete, assim, de menta. Eu falo aqui... do jeito que eu tomo café não é o jeito certo de apreciar, né? Que... Por exemplo, tem um vídeo que eu lancei Fazendo... comendo as comidas de BH, né? Lá no Mercado Central, daí eu tomei eu um café vi. que eu não gostei. Sim. Mas é que assim, na teoria, é um café que seria um café bom. Mas é que eu gosto muito de café forte. É porque ele tava clarinho. É. Não era? É, mas é aquele. Sabe, é que sim, tem uns cafés que as pessoas degustam e tem umas nuances bem diferentes sim. de sabores. E tem uns que são, sei lá, mais ácidos, eu te mais entendo, frutados. Eu passei por isso. E eu sou, não, eu gosto do do. do, do... Do sangue do capeta ali. É, assim, pretinho, ali. Escuraça isso. ali, quase um petróleo, Porque assim, parece sabe? Parece que o escuro pra gente é o que é o forte. É, né? é não. É isso mesmo. Daí eu tomo assim, dá aquela despertada e trabalhada no, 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 no organismo. Tira o seu sono? Tira. Sério? Eu não posso tomar. Eu não Se posso você tomar, tomar depois. de noite eu não dorme? Não durmo. Ah, não, não posso não tomar não, depois não. das seis. Eu não tenho esse problema muito bem, obrigado. Você toma energético também? Toma, mas daí energético pra mim é refrigerante. Normal. Não, não faz efeito. efeito. Também, não. Café, eu tomei café ontem, era uma hora da manhã. Oh, gente, isso aqui é bombom, E durmo a noite inteira. Olha, achei que a gente não ia tomar tanto seu assim, não, hein? Ó, mas. Vivia é uma boa companhia assim. E é uma garrafa indica? fechada. É, Até amiga... porque eu não almocei hoje. Nossa! Você tá brincando. Tá uhum. brincando. Então tá, tá. Não, bem é, que é, é... Nós estamos incumbidos de levar ele pra comer, <risos> gente. <risos> Ô, gente, é. Quem conhece aí, ó, um lugar Alguém aqui na por. região, na região Alguém mais perto? Palmeira Flame, ah? ali na Pampulha. Sério? Na Flame o restaurante. Ah, então tá. Flame eu passo lá toda quinta-feira. Por quê? Ah. Você conheceu a rain ontem, Sim. que é a professora de K-pop uh -huh. que dá aula para minha filha. Ah é, sério? Que legal. Sério. Minha filha Tô, já. Prof. É muito engraçada. A Rain é ótima. É... A Isadora já ganhou dois concursos já de K-pop aqui em Belo Horizonte. Hum. Ué, porque? Ai, Ei, por que que você não foi no evento? Por que a gente tinha que estar tá aqui? Ah, não, é porque. Oh, não, não, por quê? Ó, ó. Pegou no flagra aí. Não, acabou, é porque eu, tinha uma, eu tive Deus um, Deus Deus um é. aniversário muito importante ontem pra ele. Ah, ir, é justo. E eu tinha que tá estar do outro lado da cidade. Aham. Uh -huh. E aí eu não fui no evento. Mas eu conversei muito mas com Mas é que ele. o evento era longe, né? Pô, zona oeste. Longe ali. pra mim também. Mas eu amo aquele evento. Nós estamos falando festinho, uhum. tá, gente? Eu vou falar aqui porque é um evento maravilhoso, eu já fui. Foi o evento que eu conheci o Marcel. O Akira e o Clóvis, quando uh -huh. eles vieram aqui, no início da pandemia. No início, não, né, gente? No final não. da pandemia, desculpa. Uh -huh. E assim, muito bom, mas eu, eu não pude ir por causa de compromissos mesmo. Mas eu foi através do festinho que eu soube que vocês vieram. Que vocês uh -huh. vinham, desculpa. Ô, gente, ah, oh, desconta aí, tá? Todo mundo tá assistindo aqui já sabe que eu sou assim mesmo. Uh -huh. Eu descobri que vocês vinham, uh -huh. né? E entrei uh -huh. em contato com vocês uh -huh. e tudo. Era o tá aqui também, vou falar de novo. Ele não ele tá, aqui. tá aqui. Cadê? Ele tá aqui no, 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 no pensamento. Ah, não, eu achei que tava falando que ele tava aqui no chat. Mas <laughs> é porque eu mandei para ele, que ele tá trabalhando tá Não, ele é, tá trabalhando lá. É, mas ele vai ver depois. E então assim, por isso que a gente não foi. Uhum. Mas o que, que eu ia falar mesmo? Mas nada, em... eu ia da falar aí? outra coisa. <laughs> nada impede... Perdeu já ali. Ah, mas nada impede né? que a Isadora faça e falar... um... grava um videozinho aqui no Instagram. Não, estúdio mas eu ia falar um negócio. Dançando, tá, Isadora, com o Heron, que eu acho que pode ser uma boa Dança um... também. vamos é, dançar um bounce. Topa. Isso. Não, não faz assim, não. não, faz a parte que ela sabe. Ah, é. <laughs> aqui Então, a gente faz só até aqui, ó, puxar o espetinho. Puxa espeto e pega Isso é uma carne, coisa interessante, interessante de se falar. O okay. quê? Vamos fazer uma campanha? Que campanha? Porque a gente pega... O... Eu já fiz aula de K-pop durante um ano, uhum. tá? E aí todo mundo fala assim, Vivi, você pegou o lado errado. E o que que é isso, gente? <laughs> eu peguei pra direita, eu tenho pra esquerda. E é a lateralidade. Ah, né? você pegou espelhado. Tem isso mesmo? Tem. Assim. Isso realmente é um problema? Depois de muitos anos, assim, fazendo. Né, dando aula e vendo muitos vídeos, você acaba se acostumando a, a, a saber como pegar uma coreografia. Mas é muito comum, assim. Não é errado, sabe? Porque. De qualquer forma, você tá dançando a coreografia, né? Mas se você vai num random, random dance, uhum. assim. Aí tem uma boa parte da, do público que tá dançando sempre do, do outro lado. Porque pega um espelhado. No caso, pega uma versão. Que é a original da coreografia. Daí elas estão dançando, tipo, espelhando em cima da. Daí vão pegar pelo lado errado, digamos assim, né? Então, se você tem costume de pegar se espelhando pela pessoa que tá na tela, tem que ser a versão espelhada no, no vídeo. Entender? Sim. Pra você, Vocês entenderam é. tudo, né? Então tá bom. É isso, gente. Eu consigo aqui. <coughs> Amiga, aproveitar Café. que você já está no último copo de soju, né? Que você <laughs> falou, né? Nossas o... considerações. Ah, gente. <laughs> Ô, gente, terminar, é. né? Não, não tem jeito, né? Ah. O estúdio tem hora. Coim, coim, Nós coim, temos coim, que levar coim. o Heron para comer, porque ele não comeu ainda. Não, sou. não, vou amassar um, um frango com quiabo que vocês não têm noção. Hum. Aqui, eu preciso agradecer, que eu tenho sempre a parte do agradecimento. É de... assim. Entre indas e vindas, entre mensagens e não respondidas. <laughs> respondidas. Ao Expose de aqui. Mas, a gente, e eu, eu, eu sempre quis falar isso aqui uh -huh. no nosso podcast, que é do podcast Vênus, que é um podcast gigante que tem aqui no Brasil, que entrevistou o Chris Martin, do Coldplay. E aí que foi a que entrou em contato, com a equipe do Coldplay... Uhum. quando eles estiveram no Brasil, ela virou para a companheira dela e falou assim: O não a gente já tem. Então a gente sempre pensa assim: O não a gente já tem. Uhum. E assim, e eu fui insistindo, insistindo e eu tô acostumado com isso, gente, porque as pessoas não é porque elas não querem responder, é porque assim, elas não veem as mensagens. Que é, são tantas. É muitas mensagens que entram e daí, por exemplo, no meu perfil é, quando é solicitação de mensagem ele entra no solicitação solicitações ocultas, ocultas e eu não consigo mudar nenhuma configuração que eu tire isso entendeu então assim ele vai toda vez que você vai no Instagram daí tem as mensagens normais daí você vai em solicitações quando você vai em solicitações e arrasta lá para baixo tem solicitações ocultas que o próprio Instagram ele tira ele reconhece como uma mensagem imprópria digamos assim ou possível de ser imprópria e te joga lá. E a maioria, tipo, 90% das mensagens que eu recebo são jogadas lá. E isso está acontecendo com a gente? Sim, também. não, foram já com vocês. A não, foram com vocês, com certeza. Sim. E já está acontecendo no nosso Instagram também. Ah, é? Sério? É, é, sério. Então, assim, a gente entende isso tudo. E eu já entendo também que você tem que ficar mandando a mensagem, porque a sua mensagem vai vir, vai indo. Você recebe muitas. Então ela vai indo pra baixo. Uhum. E eu fui insistindo, gente. Na eu... verdade, é um, é um erro meu que eu tinha que deixar o meu e-mail meu de profissional ali na, na bio. Ah, é bom. Deixa o seu e-mail, profissional. Deixa o meu e-mail. <laughs> Deixarei meu e-mail nas próximas. Isso mesmo. Então, assim, eu queria agradecer por você ter aceitado né, o nosso convite, pela minha insistência. Né? Nisso não, e que bom que você insistiu Fiquei muito feliz de vir aqui De verdade, foi muito divertido Eu me senti muito em casa aqui Ai, Que bom, que bom, a, é, a gente que bom. adora ouvir isso A gente adora ouvir isso, porque a gente, é isso que a gente quer uhum. Que você se sinta em casa Porque o nosso podcast não é o um podcast de, de ficar tirando coisas Polêmicas para poder ganhar likes Pois é, poder fazer não nada, entendeu? E a gente foi conversando assim Realmente uma, uma troca muito natural É Falei de coração aberto Tô até meio bêbada já. <laughs> então, e não precisa oh. nem de beber. Eu falar. não tô, nem um pouco. Não, tá, não. Imagino que não. Não, é porque você não levantou ainda. Quando não, a gente eu levantar. Eu ele... levanto tranquilamente. Faz um 4 daí. Ninguém vai me filmar <laughs> levantando aqui, então eu levanto aqui tranquilamente. Né, Felipe? Felipe tá ali olhando pra mim e rindo, que é o operador de podcast, tá aqui hoje. Morrendo de rir, de mim. Fazendo hora extra. Não, Fazendo eu... hora extra, a gente Não, não pior que eu tô vendo ele, tem umas partes assim que ele começa a dar uma cisada assim muito forte ali. <laughs> tipo assim, nu, que vacilão <laughs> que elas eram. Tipo isso, Nox Manoteira. Ô, gente, é. nós estamos assim mesmo, ao vivo assim mesmo. A gente não não tá nem aí, sabe? É, é, é isso, sabe? A rede social é isso. A gente se propôs estar tá aqui, igual o Eron, né? Ele tá na rede social, ele posta o que ele quer. E ele tá disposto a ouvir um monte de coisa. Eu nem entrei nessa parte, né? Qual vai que é a sua outro, disposição? Outro é outro episódio, é outro podcast, Porque ele tiver aqui de Bete, ele com a Bia. Volta. ele volta com a Bia, Eu espero. Ele com a Tia Mônica. Não, você viu como é que já mudou tudo? Não, aqui, a, a gente Bia, já vai fazer o, ele com a Tia Mônica, o Gabriel com a Dona Sul, que a gente já falou uh -huh. também. Você conhece o Gabriel, né? Qual o Gabriel? Aham. Com a Dona Sul, uhum. você com a Mônica. E eu conheci ele mãe. recentemente, até assim, na rua, andando. <laughs> que ótimo. É o jeito que é, a gente ele. foi... A gente tava na Leste da Liberdade e foi é a primeira jeito. vez que eu vi o Clóvis também. Daí a gente se encontrou. Daí sabe quando você conhece algum, alguém pela internet? Você se conhece pela internet? a gente fez assim. Oh! Não, não nunca aconteceu isso comigo. É, ainda. Não, não. queria. Nunca aconteceu. Clóvis <laughs> também, tá? Clóvis também. A gente já Olha, só para jogar fogo bem. na, oh, fogo na. Pode jogar. Jogou... Pode. A gente não é jogar... polêmica, mas pode. Jogar a palha na fogueira. Por que que ele não veio? É, não, não tem sei. uma dívida. Não, na verdade sim. O Cloves, ele não veio pro evento que não, a gente já mas, mas, mas né? né? Mas o Clóvis não, não, mas ele, ele foi, deve... ele veio pro festinho. É. Ele... Ele veio ou não veio? Ah, não. No Festim passado. Sim. Só que a gente não tinha o um podcast ainda. É, ainda não. Ah, eu eles conheci. vieram duas vezes? É, os meninos Não, vieram. eles não vieram. Quando o Akira e o Marcel vieram aqui, não foi Festim. Foi o Army World Day. Ah, é... Mas deu entendi. Não. Esse Festim okay. foi você e o On. Entendi. Não, é, o é que eu na outra... Um, o Festim foi os três. Não, o último Festim foi o Gabriel. Não, mas os, não os, os três não vieram pro Festim? Já, já vieram. Então... Aqui, o Cló... Eu... De... Ainda bem que você falou isso aqui, porque o Clóvis não veio para BH, mas ele foi em Curitiba. Sim. No Army World Day, que foi o mesmo evento que teve aqui. Não, com o Clóvis tem um mal-estar instaurado, <laughs> uma questão de... Pegou <laughs> tá mal para você, Clóvis. Pessoal, Ô, gente, eu tô só arredondando lá vamos... eu tô saindo sem a câmera. Que a gente vai tomar, vai tirar a letra porque a gente está com... Acredito que no próximo sábado a gente vai estar lá. Em a gente São pode encontrar com o Clóvis na tá? Não, em São Paulo, nós vamos tá? ter que. Isso ele vai ter que dar uma satisfação, porque tá ficando feio, não tá? Olha só. O Heron já também tá <laughs> aqui. Isso, tá? É um Lorde. O, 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 o Akira, outro Lorde. Marcel, outro Lorde. É, o, o Clóvis é o okay, quê, então? Porque ele fica aí, Vai é, ter que se retratar aí. É. Eu quero saber qual é que é, porque vai tomar parte. A barraqueira sou eu. É? Sou eu que sou é a barraqueira, amiga? Ou você? As duas. Hoje né? em dia, só nós duas. Ah! <laughs> Suas considerações, best. Nossa. Olha, eu, eu já, eu já, já, já falei aqui, eu agradeci, né? Uh -huh. Nossa, hum, o sei. tempo passa muito rápido, passa muito né? Muito rápido, muito é. rápido. É. Hum. Conversamos assim. Sem ver. Né? Acho que eu já, já falei aqui, né? Da, uh -huh. da, de todo o processo de convite. E, mas eu preciso agradecer quem esteve aqui com a gente ao vivo. Quem sempre está. Muito obrigado vocês, os fãs né? do, do Heron. A, é, até, Heron. Até, até eu, eu ia agradecer, sim. É, como vocês sabem, não me considero assim uma, uma, uma pessoa famosa nem nada assim. Simplesmente mais conhecida através de trabalhos de redes sociais. Então, se você acompanha meu trabalho, sempre está ativa, sempre está interagindo comigo, eu agradeço de coração, imensamente, porque é uma coisa muito importante para mim. É, tem abrido portas, né, é, para vários eventos, oportunidades, né, estou aqui através né? do, do, do K-Pop, como trabalho como influencers, então obrigado, isso se dá graças ao apoio de vocês, muito obrigado, de coração mesmo. Já deixou o um recado, redes sociais, por favor. Já! Redes sociais, qualquer um, é, Eron eronrayash, Vai achar lá. Vai e vai estar também aqui na descrição desse vídeo. Você só clica lá e entra. E eu ia falar um negócio e eu esqueci agora. <laughs> Esqueceu? Daqui a pouco você além. Mais um copo de Sudil, você lembra? Ah, Nossa, mais um copo de sujo, eu ah, vou é. esquecer tudo. É, quero te agradecer mais uma vez, né? A gente durante esse, esse episódio inteiro a gente fez uma troca muito positiva. Uhum. Acho que a gente falou muito de nós, das coisas que a gente acredita, das Sim. coisas. Porque é muito bom isso tudo, né? Falar com gente que, tipo a gente nunca viu. Sentou aqui passou uma tarde com a gente falando Sim. só de coisas boas. Isso Sim. aí, cara, não tem preço. Não, e até porque isso cria um, um vínculo legal, sabe? Um, é muito, um pouco é muito, tempo, é, né? É, e é legal que a gente faça parte disso e use essa ferramenta a favor daquilo que realmente pode mudar o mundo, pode mudar a vida. Isso é o podcast. É. Pode impulsionar negócios. Sim. Se propor a fazer uma coisa que seja importante. As parcerias, mais uma vez, as Empório, mais uma vez, as meninas do Like <laughs> Wine. Que a, a gente, quando fala, ela se propõe a estar tá participando. E, e isso é bom para a gente. Porque até outro dia a gente nem tinha podcast. Vai fazer um ano ainda, né, amigo? É, quero te agradecer mesmo. quero te Eu que pedir, agradeço. Que, quero te pedir para continuar sendo você mesmo, assim, porque o mundo, ele é seu. E ele é imenso. Então, se a gente continua sendo a gente e se propõe a fazer as diferenças no lugar que a gente está, isso é top demais, né? Ele foi lá no Parque Municipal só porque ficou sabendo. E isso transformou a vida de quem estava lá. Falaram aqui, que atitude linda é. essa sua. Transformou a vida <laughs> de quem estava lá, sacou? É tipo assim, nós não estamos falando de preço, nós estamos falando de valor. Ah, eu vi assim, eu falei, é. por que não se assim, sabe. Eu eu achei... Aqui mesmo, né Queria lembrei, tem a ver com isso. Uh. Eu ouvi ontem, uh -huh. quando eu postei, que nós estamos postando, que você tá vindo e tal. Nossa, é, foi uma amiga da minha filha. Uh -huh. Nossa, o podcast da sua mãe tá crescendo, né? Uh -huh. Olha quem vai lá. <laughs> é então, assim, você falou, né? Eu não sou... As... Você é. Porque só da gente ter postado que você estaria aqui hoje, e você se propôs a ir nesse encontro hoje, de surpresa... Então, assim, isso faz toda a diferença. Não, se, não, não é que vão de... que deu certo, né, Juiz? Na, e, se, e, assim, sempre dá certo as coisas que a gente sabe, que são nossas, que, que tá são dentro verdadeiras. da gente. É, seja você, com as suas origens, com, as suas com a sua base, isso é que se mantém. E Dona assim, Mônica, parabéns. É bom. Mames sempre <laughs> cai na mãe também, aqui, né? e o a pai. gente sempre quer dizer sobre essas mães que elas Qual carregam que é o, nome o do pai também. Não, ela é fã número um ali. Sempre o tá aí zero. Não, porque ele o nome... Meu o pai é Heitor... Heitor... Sim... Mas é isso, assim... Te agradeço, tá? Por disponibilizar um tempo... tá aqui com a gente... se é divertiu, a gente fala um monte de coisa que tem nada a ver... Mas muita coisa... Que Novamente... Eu que... Eu que agradeço pelo convite... De verdade... Eu me diverti demais... Estar aqui com vocês... Uh, foi uma conversa... Acho que foi... Produtiva... No, de forma... Divertida... Assim, sabe? Foi muito leve nunca participei de podcast, essa é a primeira vez tá, então assim foi muito, muito, muito legal gostei muito de estar aqui Dia, se tiver é a oportunidade de voltar realmente, claro, porque, porque a gente já, já está vai voltar, voltar né, pra, pra gostaria e vai fazer aula de dança, porque nós arrumamos um lugar nem existe, é... dança lá na praça, Não, vai ter o workshop vai ter e... o lugar e parabéns pelo trabalho de vocês, que é uma coisa muito linda parabéns pelo, pelo espaço, pela equipe, que parecem estar sempre se dedicando bastante Sim. E é isso. Obrigada. Best... Obrigada, estúdio. Obrigada. fora <laughs> Obrigada, Felipe. Gratidão a todos vocês. Obrigada, Isadora, que está aqui. É, todo mundo sabe, Isadora. Obrigada é a, que a todos, todo mundo, aqui. todos é, envolvidos. De artística, de logística. <laughs> de... Ah, deixa eu perguntar. Eu, eu vou assinar aqui também? É, não, ah, a gente vai assinar não. aqui, ó, no nosso painel. O geração. nosso é esse, ó. Ah, esse entendi. Esse aqui vai pra gente, pra toda a parte do mundo. É. Boa. Nossa, você viu como é que é grande? Ah! Toda a parte do esse mundo. Esse aqui a gente leva. É, Aquele, esse aqui não. É, e esse aqui vai pra lugares ah, é, pra... ah, aqui... que a gente vai. Não, a fitinha, né? É é. é. é a nossa história, assim. Esse aqui é carregado de muita energia boa. É só a gente do bem que tá aqui, que se propôs a escrever. Que quem ainda não escreveu, vai participar dos nossos eventos, que a gente tá por aí. Ou então... Tra sua fitinha, marra aqui um dia, né, amiga? Fica aí, nós damos aqui... um tchauzinho lá, ó. É. Pra tchauzinho queiram. lá. Obrigada por tudo. Ficamos ao com mais um Chatelem Podcast. Edição especial domingo! É a primeira <laughs> vez que a gente faz podcast no domingo. Vamos abrir uma janelinha de férias, porque afinal Isadora até tá de férias na escola, e, senão ela não viaja. E nós vamos para São Paulo. E aí nós vamos para São Paulo. Vou encontrar que eu vivi lá no São Paulo. Ah, Sábado. vai viajar para São Paulo também? É, as férias eu oh, Tenho várias indicações aí ah, que tem que conhecer para comer. Vamos depois tudo publicar e marcar. No sábado, vejo Vivi lá, porque nós vamos lá tomar satisfação com o Clóvis. <laughs> Carregou, né? É, Carregou. É, então, tá lá, não dá, tá qualquer lugar? Tá fácil. chegar na rua, eu falo assim, quem é Clóvis? Todo mundo já Todo sabe. Todo mundo sabe. Ficamos aqui mais uma vez. Eron, gratidão. Parabéns pelo muito trabalho. Muito obrigado. Sucesso como empresário de dança, mas sucesso principalmente como um gestor dessa família linda. Porque eu sei que esse trabalho junto com a cozinha é algo que vai muito além do que você planejou? É mais pela, pela família, pela mãe, por tudo mais. E pela equipe linda também, que dança lá junto, <laughs> lá, não esquecendo dos colaboradores lá, a turma, que faz Sim. Esse, o seu trabalho. Eu tenho realmente muitas pessoas que, que querem muito o meu bem em volta de mim, então agradeço a todas essas pessoas. Obrigada por quem assistiu o podcast de hoje do Chatelaine, uh, por ter disponibilizado o seu tempo para assistir a gente, interagir um pouquinho com a gente também. Fiquei muito feliz pela presença. Então, até, até uma próxima. A próxima. Ficamos por aqui. Chateleiro Podcast. Janelinha oh, de lacuna aberta. De quinta, né? Próxima quinta, mês de agosto, Chatelene aniversário. Um ano. Pô, precisamos de dois mil inscritos. Não esquece. Já estão pedindo, pedindo várias vezes. Não. Sim. <laughs> contribute para bater também. a meta. É sobre isso. E mais detalhes da grande festa de um ano do Chateleiro Podcast. Aguarde. É. Sobre isso, gratidão, até a próxima. Valeu, estúdio. Valeu, gatinho. Tchau. É, tá? é sobre isso, esqueci o nome, como é que é eu não aqui... <laughs> me <laughs> <laughs> com Deus. É Consegui deixar meu bêbado.